galera e aí me colocaram hoje aqui ó no famoso aquário eu fico elétrico que fique ficou fico para lá e para cá <laughs> querendo levantar e correr para lá e para cá e aí não posso vamos que vamos galera boa noite pessoal vamos lá boa noite selma selma vai comandar para hoje nossa transmissão então galera Vem chegando aí, o som tá legal. Bota aquele foguinho aqui, ó, no comentário. Comenta aí, vai, bota o foguinho, bota o foguinho aí. Ah, bota um foguetinho. Escutando bem, o som tá bom, tá legal. Vamos ao nosso aquecimento. Bora lá, coruja, nosso aquecimento aqui. AppGG São Paulo. É isso aí. E aí, boa noite, Eber. Show de bola, vem que vem, bora. Galera, e aí? A galera, tá chegando aí. Hoje nosso início do aquecimento, a gente vai ter várias aulas, então fica ligado, caraca. Ah, você vai ter o direcionamento do estudo aqui. Fica ligado porque a partir de hoje a gente dá início agora, tá? Há ah, um super aquecimento para esse concurso que, pô, promete, né? Promete. Último concurso foram alguns anos atrás e promete. Então a gente vai comentar aqui, vou falar um pouquinho né, sobre a minha matéria, que é direito constitucional. Para quem não me conhece, Fábio Ramos, professor de direito constitucional, e a gente vai tocar alguns pontos. Eu, vou, eu trouxe aqui algumas questões para a gente começar a aquecer, começar a brincar. Vou te dar um direcionamento do conteúdo, da matéria. Vamos falar sobre o concurso um pouquinho. Vou corrigir questões do último concurso. Então, coloquei algumas questões aqui que foram aplicadas no último concurso. E aí? Fala, Júlio. Fala, Juliana. Ah, boa noite. Vamos, vamos, vamos. CN caua Pô, legal, hein? Gostei do nome, hein? Sempre tem aqui os nomes legais. A galera, tá chegando. E é isso. Tesão. Olha só. A partir de agora, Tesão Energia. Se esse é teu foco, é esse concurso aqui. Fica ligado, porque a gente vai estar juntinho, tá? Tua missão agora. Você que tá chegando aí, tá chegando depois. Tá? Ali, ó. Arroba, Fábio Ramos. Segue lá a estratégia, me segue lá, arroba pro Fábio Ramos, vai lá, a gente está juntinho, vou pegar a tua mão aí, tá? A gente tá juntinho, não vou soltar até o dia da tua prova, até o dia da tua posse. Eu costumo dizer o seguinte: juntos até depois da posse. É, porque eu vou pro teu churrasco. Beleza? Eu vou pro teu churrasco. O material tá aí, Selma. Então, se quiser liberar o material pra galera, não sei se já tá disponível aí o material, mas eu mandei e pede pra galera aqui. Já pega aqui o material, pessoal, as questões, já fica aí separado, se quiser ir já adiantando para anotar. Show. Olha aí, ó. Hum, galera respondendo lá a enquete no Instagram. Boa, a galera tá chegando, então vamos lá. Perfeito, ó, detalhe, hein. Olha lá, pô, ficou show de bola, hein. Vou ficar assim, ó, no Nola direto assim. Besteira, né? Ontem, anteontem, fiz a tatuagem aqui, ó. Primeira tatuagem da vida, hein? É a primeira aula ao vivo aqui com a tatuagem, aí, hein? Aí já fechei isso aqui. Já, já pedi pra fazer logo uma tatuagem grandona. E aí, gostaram? <laughs> Show de bola. Fica legal ali, né? Então, ó, Primeira aula aí com a tatuagem. Pô, que legal. Bem legal. Então, pessoal, olha só. Sejam bem-vindos, tá? Sem mais delongas aqui. Sejam bem-vindos. É aproveitem aí esse aquecimento são várias aulas que a gente tem deixa eu até olhar aqui depois do intervalo eu vou, vou olhar as aulas temos diversas aulas diversas aulas com diversos professores que vão te dar esse direcionamento para esse concurso então já ali falar de cada matéria já entrar no conteúdo já resolver questões já falar do ambiente te, te, sabe te proporcionar um ambiente de estudo te dar um direcionamento de estudo isso é importante demais tá? o André sempre fala isso com a gente aqui então você tem que entrar nessa frequência. Se você quer passar nesse concurso, você tem que entrar na frequência de estudo. É nessa frequência que você tem que estar. E tem que estar do lado de pessoas que querem a mesma coisa. E do lado de professores, de cursos que vão te direcionar realmente. Não ficar de brincadeira. Aqui a gente vai te direcionar. Então, se prepare aí. Respira fundo agora. Muito tesão, energia. Eu vou devagarzinho. Essa aula de hoje aqui, nossa, bem tranquila. Bem devagar e preciso de vocês aí. De vez em quando eu vou fazer algumas perguntas, pode responder, tá? E vocês têm que participar. Mas a gente está começando agora a matéria que praticamente vou até pegar aqui, tá? Vou até pegar aqui, vou, vou, vou ver os outros professores que vão entrar. Vou até já te falar um pouquinho. Você deve saber aí já, né? Da da, da grade. Mas eu vou repetir, que tem gente que não olhou essa essa grade aí, né, desse aquecimento. Deixa eu ver se consigo ver. E aqui não apareceu não, Mas daqui a pouco aparece, tá? Mas nós vamos ter aqui várias matérias, então você tem que estar ligado aí. Tranquilo? Então vamos lá. Então vamos começar. É muito importante porque a gente a gente inicia aqui uma matéria pessoal que é muito importante e vai fazer toda a diferença para todas as outras matérias que compõem aí as matérias que de direito que é o direito constitucional o direito constitucional é a base para todas as outras matérias quando você sabe bem direito constitucional você consegue melhor né, compreender as outras matérias então é importante que você faça uma boa base de direito constitucional faça uma boa base mesmo que quando você tem essa boa base você consegue sim linkar e ter um maior aproveitamento nas outras matérias. E vou estar aqui contigo, tá? Eu vou estar com você. E se tiver qualquer tipo de dúvida, manda lá para meu Instagram. Vai ser um prazer te responder. Eu respondo todo mundo. Aí tem gente que faz assim: ah, desculpa, professor, te perturbar aqui, posso se fosse perturbado, nem dava o Instagram. Esse é o nosso trabalho. A melhor, é, a melhor resposta, e para a gente é gratificante. É receber o que a gente recebe né as mensagens Pô, gabaritei caraca gabaritei só lembrar a tua voz isso é importante mas foi aconteceu agora no, no último domingo vai acontecer agora também no próximo domingo com as revisões então é para isso é para você gabaritar e eu sempre falo o seguinte aluno meu tem que gabaritar é gabaritar ou gabaritar Presta atenção na primeira no primeiro gatilho que eu quero que você anote aí que você tenha na mente primeiro gatilho mental aí que eu quero que você tenha na mente qual é Primeiro gatilho, vai, vai me seguir lá. E o primeiro gatilho é: você não está aqui para ser especialista em direito constitucional, beleza? Esse é o primeiro gatilho. Você não vai ser especialista em direito constitucional. Você está aqui para ser direcionado, a aprender a fazer prova, acertar todas as questões e depois me chamar para o churrasco. Tem coisa que eu falo assim: ó, marca isso aqui por causa disso disso. É, ah, porque por quê? não interessa? Marca aqui acerta a certa questão. Acabou. Às vezes a gente fica querendo vestir chifra em cabeça de cavalo. Aí você fica, ah, mas se e se isso aqui, mas não sei o que e tal, e acaba errando uma questão de bobeira. Então não dê esse mole. Faça o que tem que fazer. Entre naquele papo, aquele, aquele vale clichê. Feijão com arroz, faça o essencial que você vai ser classificado. Se você vestir para em cabeça e cavalo, começar a querer e pro fantástico de Bob, você vai errar a questão que você não deveria e não poderia errar. Então cuidado com isso. Beleza? Fácil tem que ser feito. Então, primeiro ponto, primeiro gatilho, eu quero que você lembre-se disso. Na hora de estudar, tá? Você tem que ser treinado e você tem que sempre colocar isso na tua mente. Você tem que ser especialista em acertar a questão. Eu falo sempre assim para meus alunos. Não adianta saber o conteúdo sem saber fazer prova. Muitas vezes a gente sabe muito conteúdo, mas na hora de aplicar, a gente erra por conta de uma pegadinha da banca, por conta de um detalhe, específico. Você não pode dar esse mole. Tá? Você não vai estudar à toa, eu não tô aqui à toa e você não está assistindo essa aula à toa. Você não vai, né, fazer todo o cronograma de estudo, né, dedicar o seu tempo. Pra, não, eu vou fazer porque eu só fazer por fazer. Poxa, então não faz, caraca. Porque hoje concurso público Está muito disputado. Se você entrar só por entrar, não vale a pena. Melhor você ir para a praia. Entendeu? Entre para ser o primeiro colocado. Entre para ser classificado. Entre com essa cabeça. Eu vou gabaritar, eu vou gabaritar, eu vou gabaritar. Quem está com essa cabeça aí? Bora. Quem não estava com essa cabeça, muda a chave agora. Eu vou gabaritar, eu vou gabaritar. É isso que eu quero. Beleza? E é isso que vai acontecer. Então começa a mudar a frequência. A, a frequência de estudo também, porque isso é muito importante. Quando você vai estudar, e o estudo é aquele estudo ai, chato, aquela coisa, pô, meu irmão, o conteúdo não entra. É por isso que a nossa aula tem que ser animada, ela tem que ser divertida, tem que ser leve, tem que ser objetiva, direta. A minha aula é objetiva, direta, é leve. Ela tem que ter uma linguagem é, tranquila, uma linguagem que a banca também entende e você entende, para você acertar a questão e acabou. Sem mimimi. Beleza? Tranquilo aí, gente? Posso começar então? Todo mundo chegou? A galera tá chegando aí? Posso? Dá um okzinho aí. O som tá legal? Beleza? Rapaz, eu gostei dessa tatuagem. Ó. Eu coloquei aqui escrito lealdade. Lealdade. E vale a pena até a gente comentar aqui. Até coloquei lá no Instagram. Agora uma enquete. Como é que tá a tua lealdade aí? Essa palavra é muito. Tem muito significado pra mim. Mas tua lealdade. Como é que tá a tua lealdade com teu esposo, com tua esposa, com teus parentes, com teu pai, com tua mãe? Qual as tuas coisas, a tua lealdade com o teu corpo, com a tua mente? Ah, como é que tá isso? Né? Porque tanta gente passa na a nossa vida, né? Tanto traição, tanta traição, tanta coisa ruim, a gente vê que hoje a maioria das pessoas não tem princípios. Princípios são inegociáveis e a maioria não tem muita gente que pena mas e aí pensa nisso porque olha só se você for leal com você se você for leal aos estudos você vai ter uma recompensa que é a classificação então não adianta você fingir que está estudando né você né colocar suas metas lá e não cumprir tem que ser leal leal aos estudos também é ou não é fechou Juliana beleza <laughs> Bora galera, então, ó. Aquecimento aí. Agora, respira fundo, muito tesão, muita energia. Vem comigo agora, a gente vai começar o nosso direito constitucional. E olha, olha que, que interessante. Porque, para começar aqui, eu quero falar um negócio com vocês. Tá? Pra gente começar esse aquecimento. Ah, tá aqui, ó. Olha aqui, consegui achar aqui tá? quem vai entrar aí com a gente, tá? Só para você ter ideia do que você vai ter aqui nesse aquecimento. Hoje é só a primeira aula. Ó, vai ter Janaína Ruda, Stefan Fantini, na, Fernando Pedrosa, tecnologia da informação, gestão de processo ali com, com o Stefan, tá? Administração pública também com, com o Fantini aí. Aí vai ter raciocínio ah, lógico matemático, matemático Carlos Henrique. Pou, Pou, conhece? É! Ó, vai ter Realidades Municipais com Sérgio Henrique, Direito Administrativo com Daut, tá? A gente vai falar da Lei Orgânica de São Paulo também. Vou trazer aqui a Lei Orgânica de São Paulo para a gente. Vamos brincar um pouquinho com a Lei Orgânica. Ciência Política com Sérgio Henrique, Economia com Celso Natali e Políticas Públicas com Isabelle Moreira. Cara, muitas aulas para você brincar com esse conteúdo e já tem um direcionamento em cada matéria. Em cada pontinho. Vamos, vamos entender, vamos entender esse concurso, tá? Vamos entender aí o concurso né, de analista de política pública, de gestão governamental de São Paulo. Repara, repara só, repare que a banca, a última banca foi a VUNESP. Então, se, man, se, se manter aí, se eles mantiverem a banca, então, em princípio, a gente se baseia na última banca. Então, o nosso estudo está baseado na VUNESP. Até que diga o contrário, não é isso, gente? O Nesp. Essa canetinha aqui é estranho, perfeito. E aí, olha que interessante, tá? Dentro do direito de constitucional, cara, essa canetinha. Dentro do direito de constitucional aqui, o que, que a gente tem? Qual o nosso conteúdo? Praticamente o nosso conteúdo envolve a parte, né? dos princípios fundamentais, é o que você vai estudar. Vou te dar um direcionamento aqui, tá? Tá estranho essa caneta, hein? Ah, acho que é porque eu estou apoiando aqui. A parte dos direitos fundamentais, a parte de organização do Estado e a parte dos poderes, é isso aí tá? Vai gostar, Juliana, vai gostar. A parte do poder. Poder executivo, poder legislativo e poder Olha aí, judiciário. Bem, praticamente esse é o nosso conteúdo, tá? Artigo 1 até 4 artigo 5 até o artigo 17. Artigo 18 ao 33, artigo 76 até o 91, artigo aqui 44 tá, até o 58. É possível que ele possa te cobrar alguma coisa também de processo legislativo aí vai envolver o artigo 59 a 69 e artigo 92 até o 125. O Poder Judiciário, na nossa Constituição Federal, de 88. Praticamente esse é o nosso conteúdo, tá? Então, tira um print aí, para atenção, porque a gente, baseado no edital anterior, baseado nos outros pontos, em princípio do último concurso, a gente tem isso aqui como estudo. E aí você já vai começando a estudar esses pontos, pô. não pode perder tempo, caraca. Ah, vou esperar sair. Não, você está aqui porque você está criando uma estratégia de estudo. Então não pode perder tempo. E se tiver alguma dúvida, você vai mandar para gente, beleza? Manda para mim aí. Se tiver alguma dúvida, fala, pô, isso aqui e tal. Como é que acontece? Vamos lá, preste atenção aqui. Ó. Como é que você vai estudar? Qual o passo? Quais são os passos que você vai dar para esse estudo? Eu já vou entrar aqui, vou entrar nas questões, vou corrigir questões do, da última prova. E outras questões mais atuais e tal. Né, da banca, da referida banca. Que é por onde a gente está se baseando agora. Beleza? Só que eu, Fábio, pô, eu não, eu não consigo, eu não consigo estudar, não consigo me organizar. É, existe uma ordem para seguir? É o ideal? Sim. O ideal é que você siga essa, essa ordem sim da Constituição. Primeiro você estuda a parte dos princípios. Ah, pode mudar, pode mudar também, não tem problema mas o ideal é que você entre ali estude a parte do de princípio depois toda a parte de direitos fundamentais tá e aí a parte dos poderes não tem problema você pode inverter ah mas é legal quando você estuda a parte de organização do Estado entende né como os entes federativos vão se organizar e depois entra na parte dos poderes para entender cada tipo de poder poder legislativo executivo judiciário as especificidades e cai ele vai te cobrar. No último concurso, ele botou algumas questões e tal sobre esse ponto e a banca gosta de algumas que de trabalhar esses pontos e às vezes pontos específicos. Então, se você puder seguir essa ordem, fica bom. Fica legal. Ah, fica gostoso de estudar. Você segue uma ordem, lembrando que se inverter a ordem aqui dos poderes não tem problema nenhum, tá? Não tem problema nenhum. É razoável. A parte mais complexa Envolve a parte de competências, tá? Competência aqui dos entes federativos, quando fala de organização do Estado. Competências né, aqui do Legislativo, quando fala do Congresso Nacional, da Câmara, do Senado. Competências dos órgãos do Poder Judiciário. Vira e mexe, a banca trabalha é esse tipo de questão. Então, tome cuidado. Ah, essa é a parte mais complexa do teu estudo. É a parte de competência. O pessoal tem... Tem muita dúvida em relação a isso. Tem muita dificuldade de estudar. Mas também não é difícil. É tranquilo. Ah, você vai conseguir pegar. E a gente vai começar a treinar as questões aqui, tá? Eu vou começar aqui a colocar. Vamos já começar. E, Fábio, como é que eu faço? Eu fico na literalidade do texto. O que, que eu estudo? Como é que eu estudo? Bem, a gente tem dois passos. Ou melhor, alguns passos. O primeiro passo é a literalidade. Você precisa saber a literalidade, para entender o que aquele dispositivo traz. Então você precisa ah, realmente ler a letra fria para depois interpretar entender aquele dispositivo, que é o que a doutrina fala. Nas aulas os professores vão fazer isso. E aí você entende aquele dispositivo. Mas o primeiro ponto é a literalidade sim. que vira e mexe, ele cobra a literalidade. Só que a banca Vunesp era uma banca um pouco mais apurada. Ela se parece um pouco com a FGV. Tranquilo, Juliana? Beleza, Júlio? Ela se parece com a FGV. E a gente vai encontrar questões, às vezes, da banca Vunesp, que tem aquelas historinhas. Que tem ali uma brincadeirinha para você entender. É, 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 na verdade, interpretar e a, a, é, é, opinar, é, é, marcar a opção correta. Então, cuidado, porque não é a banca tão tranquila. Não é a banca tão fácil. É uma banca boa, gostosa. Perfeito? Por isso você precisa realmente saber o conteúdo. É importante que você saiba. Ah, saiba interpretar. Então, o primeiro passo é literalidade. Depois você vai entender a doutrina. E tem jurisprudência, Fábio? A gente tem que aprofundar um pouco? Às vezes, sim. Em alguns pontos você vai ter que aprofundar através de jurisprudência. Ela vai colocar historinhas, Júlio, vai, Juliana, colocar historinhas. Você precisa entender como a banca funciona, perfeito? Então, é, é, é saber aplicar o conteúdo. Vou repetir o que eu sempre falo para os meus alunos. Não adianta saber o conteúdo sem saber fazer prova. Porque o teu único objetivo aqui, qual é, caraca? É acertar a questão, pô. Esse é o teu único objetivo, é acertar a questão ainda que você esqueça na segunda-feira se para o domingo esqueceu acertou a questão acabou acertou a questão é a opção correta fez você ser classificado acabou acabou essa é a nossa é, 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 é o nosso compromisso é, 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 é o teu foco é acertar a questão por isso que eu falo nem que eu plante bananeira aqui né ou fazer algumas coisas você vai acertar a questão e acabou depois de chama para churrasco você não vai ser especialista em direito constitucional. Se você é especialista em acertar a questão. Snipe. Vai dar um tiro certo. Vai saber acertar a questão. Quando ele complicar a questão, colocar um monte de coisa, você vê, pô, é isso aqui, é isso aqui, Pá, pum, acerta. E os outros os concorrentes vão ficar doidos. Caraca, não estou entendendo nada. Você acerta. Esse é o lance. Esse é o teu diferencial. É saber fazer prova. Esse é o teu diferencial. Então. O terceiro passo é treinar muitas questões, muitas questões. É entender como se faz prova. Perfeito. Por isso a gente inicia já brincando com aí o conteúdo, beleza? Então tira o print aí. Esse praticamente é o teu conteúdo e você vai começar aqui a estudar. Esse é o teu conteúdo. Lembrando, se tiver alguma dúvida, vai lá Ramos, manda para mim, vou estar aqui contigo. Não existe, a gente vai estar juntinho. Foi? Ah, então show de bola. Respira fundo agora. Bora! Porque a gente entra agora na nossa primeira questão. VUNESP. Olha, questão aí de analista política pública e gestão governamental. Olha a primeira questão que fala. Um dos direitos fundamentais garantidos pela Constituição Federal é o habeas data. Direito garantido à pessoa que o impetra para. Qual a finalidade da ação de habeas data? E aí? Impeta para quê? Letra A. Conhecer as informações relativas à pessoa, à sua pessoa, constante registro ou banco de Dados de entidade governamental de caráter público? Essa ou não é? Olha, me parece isso aqui, Fábio. B. Salvaguardar seu direito de sigilo em possíveis futuras convocações para depois de justiça? Não. Prevenção antecipada para afastar qualquer tipo de ameaça ou constrangimento ilegal à sua pessoa? Não. Prevenir uma possível ação criminal? Que contra tal pessoa esteja em iminência acontecer? Não. Se precaver quanto a informações pessoais específicas do ponto de vista econômico-financeiro que possa ser divulgado pelo órgão de imprensa? Não. Resposta qual é? Letra A. Muito fácil. E aí eu vou entrar aqui no ponto a gente começar a brincar com o conteúdo. Tranquilo? Está comigo? Letra A. Muito fácil. Muito tranquilo. Foi objetivo essa questão. Porque ele trata da finalidade da ação de obesidade. Preste atenção. Os remédios condicionais são ações que visam proteger os nossos direitos fundamentais. Os remédios. Os remédios constitucionais. São ações destinadas a proteger, a tutelar os nossos direitos fundamentais. Para cada direito fundamental, existe uma ação que vai proteger, tutelar esse direito fundamental. E esses remédios constitucionais. Eles se dividem em ações judiciais e ações administrativas. As ações judiciais, os gemés judiciais são aqueles que vão acionar o Poder Judiciário. Repare que hoje eu vou muito devagar, bem tranquilo. A gente vai brincar aqui com o conteúdo mesmo. Aproveite para tirar dúvidas, pode mandar, que eu vou tirar dúvida ao vivo aqui, tranquilo? Então, aproveite. E a gente vai corrigir questões, questões mais atuais, questões aqui do último concurso. A gente vai passear nas questões e no conteúdo. Alguns né, pontos desse conteúdo que eu trouxe para você. Repare que as ações judiciais, os geméis judiciais, são aquelas que vão acionar o poder judiciário. habeas copos, habeas data, mandado de segurança, mandado de junção e ação o quê? Popular. São ações judiciais, porque vão acionar o poder judiciário. Perfeito? Repare o seguinte... As ações administrativas, os remédios administrativos são aqueles que são usados na esfera administrativa dos poderes. Olha o que eu falei: na esfera administrativa dos poderes, do poder judiciário, legislativo, executivo, mas na esfera administrativa dele, nós vamos encontrar o famoso direito de petição e o direito de certidão obtenção de certidão. Tá? Qual o primeiro ponto que você percebe aqui em relação aos remédios constitucionais? Qual a diferença do, da ação judicial e administrativa? Qual o primeiro ponto? É que quando você aciona a esfera administrativa, você dispensa a presença do advogado. Se ou não, está na esfera administrativa, você dispensa a figura do advogado. Agora, quando você aciona a esfera judicial, você depende da presença do advogado, da capacidade postulatória de estar em juízo, que o advogado tem. Então, quando você aciona o Poder Judiciário, por isso são chamados de remédios especiais, você vai depender da presença do advogado. Tá? A ação civil pública tá lá, né, em outro pedaço. Eu acabo não falando aqui desse ponto. Mas também é um remédio. Tá bom, Júlio? Porque cai muito pouco. Mas já tá dentro de, do Ministério Público. Repare que... Que... Os remédios judiciais, eles vão depender da presença do advogado. Mas tem um remédio aqui, Júlio, que dispensa a figura do advogado. Qual é, pessoal? Qual é o remédio que dispensa a figura do advogado aqui? Tem um remédio aqui que vai dispensar a figura do advogado. Participa comigo aí. Qual é esse remédio, hein, gente? Que dispensa a figura do advogado. É isso aí. Ah, vou trocar a corzinha. Olha que interessante. A ação de habeas corpus, é a ação que dispensa a figura do advogado. Não precisa de advogado. Qualquer um poderá impetrar, a gente vai aprender isso aqui depois, que qualquer um poderá impetrar a ação de habeas corpus. Qualquer um. Um louco, um estrangeiro, pessoa jurídica, qualquer um. A legitimidade é universal. Tá? Até mesmo um próprio preso. Não precisa da presença do advogado ação de habeas corpus. Então, essa é a primeira diferença em relação aos remédios administrativos e judiciais. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês agora. Responde aí para mim. Vê se você está ligado. Lembra que eu falei que eu vou te treinar para fazer prova? Responde para mim aí. Certo ou errado, tá? O habeas corpus é o único remédio constitucional que dispensa a figura do advogado. Certo ou errado? O habeas corpus é o único remédio condicional que dispensa a figura do advogado. Responde pra mim aí, certo ou errado? Vai, eu espero aqui. Vamos lá. Bora, galera, participa aí. Energia, caraca. Vamos? <laughs> Boa! Cadê vocês? E aí? E aí? O que, que você acha? Me diz aí. Bem, olha a pergunta que eu fiz. O habeas corpus é o único remédio condicional que dispensa a figura do advogado. Tá errado, por quê? Ah, tá errado. Olha o detalhe, eu falei para você. Se você não souber fazer prova, vai errar uma questão de bobeira. Olha o que eu falei. O habeas corpus é o único remédio condicional, condicional que dispensa a figura do advogado. Tá errado. Porque tem o quê? Os remédios administrativos. Você esqueceu. Você esqueceu? Agora se eu falasse assim, ó, O habeas corpus é o único remédio constitucional judicial que dispensa a figura do advogado. Aí estaria certo, seu não? Sim. É essa maldade que eu quero de você. Eu não quero que você seja um robô. Você não é um robô. Você vai entender o conteúdo, você vai aprender a aplicar, você vai entender o que o examinador quer. Quando ele te perguntar, você vai estar o quê? Calçado. Você vai ter a sabedoria. É isso que eu quero. Perfeito? E aí você acerta a questão. Em coisas de segundos. Quando você tem essa percepção, essa sabedoria, você consegue matar a questão. Ele não vai te enganar. Perfeito? Então cuidado. Cuidado. Por isso que eu falei, tem que saber fazer prova. Show? Então cuidado Olha só Para Não falei Falei da ação popular Não, caraca Ação popular O único remédio judicial É o habeas corpus Que dispensa a figura do advogado Habeas data Mandado de segurança Mandado de junção Ação popular Todos os outros remédios aqui ó Vão depender da presença do advogado Inclusive a ação popular pô. tá? Só o habeas corpus Presta atenção não falei isso. não. Cuidado. Show? Agora nós temos uma outra coisa. Olha aqui outro detalhe. Puxa esse gatilho aí. Puxa esse gatilho. Tá? O artigo 5, inciso 34, ele fala o seguinte: são a todos assegurados. São a todos. A todos assegurados. Tá? O direito de petição e repartição pública aos poderes públicos. E obtenção de certidões em repartições públicas independentemente do pagamento de taxa. Independentemente do pagamento de taxa. Dispensa taxa. Ah, não paga taxa. Eu posso falar que o direito de petição e certidão são gratuitos? Fala comigo. Eu posso falar isso? Petição e certidão são gratuitos? Não. Existem dois remédios gratuitos que o texto constitucional traz. São dois remédios que o texto constitucional fala que são gratuitos. Quais são esses remédios? Quem sabe aí? Quais são os remédios gratuitos? Hein, Heber? Diz aí, diz aí. Quais são os remédios gratuitos? Participa comigo aí, pessoal. Tá com delay? Um pouquinho? E aí? Me diz aí. Quais são esses remédios gratuitos? Ah, garoto. Ó, o texto constitucional no artigo Quinto vai falar o seguinte. Eu sempre brinco. Tem até uma música que fala assim, ó. Sai da minha aba, sai pra lá. E nessa... De, conhece essa música? Na minha aba, na minha... Na música ele fala assim, ó. Tô tomando uma cerveja, bebendo no meu copo. Se acendo um cigarro... Fumar. Sabe? A figura do abeiro. Quem conhece a figura do abeiro aí? Conhece? Do aba? Hein? Quem conhece a figura do, abe do abeiro? O aba, o serrote, aquele que fica na aba do boné. O cara tá ali, pô, me dá esse negócio aí. Tá comendo um negócio aí, me dá isso aqui. Me dá isso aqui. Conhece o aba, se ou não? O aba. Pro aba sai tudo o quê? Hein? Pro aba sai tudo o quê? De grátis. De graça. É ou não é? Então olha só que coisa ridícula, gente. Quais são os remédios gratuitos? Os abas. Só os abas são gratuitos. Se ele colocar uma outra ação e falar que é gratuito, está errado. Independentemente do pagamento de taxa, não quer dizer que são gratuitos. Perfeito? Pode pagar emolumentos. Então, quais são os remédios gratuitos? Os abas. Abas-cop, abas-data. <laughs> Viu? Puxou o gatilho, linkou, abas-cop, abas-data. Beleza? Só os abas são gratuitos. Não esqueça, o que diz o texto lá? São gratuitas ações de abas-cop, abas-data e o exato e necessário exercício da cidadania. Ah, mas Fábio, calma aí, e ação popular? Ação popular não é gratuita não, ação popular? Cuidado, gente. Ação popular, a Constituição não fala que ela é gratuita. Ação popular, ela acaba sendo gratuita, salvo comprovado o quê? Má-fé. Salvo comprovada má-fé. Porque lá fala o seguinte, qualquer cidadão poderá impetrar ação popular, visando a um ato lesivo à moralidade administrativa, ao meio ambiente, patrimônio público, histórico, cultural... Ficando o autor, isento das custas judiciais e ônibus da sucumbência, salvo o quê? Comprovada má fé. Salvo comprovada má fé. A gente está falando de remédios condicionais, Juliana. Beleza? Tem outras gratuidades. Mas dentro dos remédios, são essas ações aqui, tranquilo? Fazendo um link ali com a Juliana, já que a é nossa aula aqui, hoje hoje é vocês que mandam, tá? Tá bom. Vocês vão mandar. Vai mandar aqui, manda as tuas dúvidas, participe. Eu vou linkando a aula com os pontos. Comuns, a gente vai fazendo um, uma conexão com o conteúdo, tá? Se fizer conexão com o conteúdo, eu vou explicar aqui. E a gente vai aproveitando cada momentinho da aula, beleza? Bora, Juliana, beleza? Juliana então linkou ali um ponto. Vamos linkar com a Juliana então? Vamos lá. Olha aqui, ó. Juliana linkou ali e falou assim: Mas tem outras gratuidades, Fábio. Olha lá. Nascimento e óbito. Sim ou não? Quais são as gratuidades no texto condicional? Ó. Gratuidades. Abescópios. Abesdata nós temos simples de gratuidades, tá? e os destinatários, essa canetinha destinatários. então nós temos as gratuidades e os destinatários. a é verdade, gratuito para quem? todo mundo. perfeito. tá vendo Juliana? agora a gente consegue matar, hein? olha aqui. Dentro dos remédios funcionais abescópios. Deixa eu apagar aqui de novo. Habeas, habeas data Quem são os destinatários? Todos. Agora, olha lá. Registro civil. De nascimento. Certidão de. Óbito. Gratuito para quem? Para os reconhecimento que quê? Pobres. Na forma da lei. Então, o que é gratuito para o pobre? Nascer e morrer. <laughs> pobre. Reconhecidamente pobre na forma da lei. Então, Juliana, tá vendo? É diferente. Nascer e morrer. Registro de financiamento, certidão de óbito. Gratuito para quem? Reconhecidamente pobre. Na forma da lei. E, e assistência integral. Jurídica. Ah. Gratuita para quem? Para os o quê? Que comprovarem? Insuficiência de recurso. Então matou aí? Olha aí o teu gatilho aí. Olha o gatilho. Aqui eu vou ficar mexendo, tá? Não consigo ficar parado, não. Fico perturbado. Bora. É pressão, cara. É tesão. Hoje até falei com a menina hoje, tesão, é energia, tesão, tesão. É. Sabe que até eu tô, br... uh, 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 mas é isso. O que, que a gente... o que é aprender? O que é aprender? É você ligar uma coisa que você não sabe uma coisa que você sabe. É abrir sinapses mentais para o novo. A gente vai fazer sexo aqui. Que é isso, Fábio? É. Aqui é nossa mente, é a gente não, pelo amor de Deus, né? Mas aqui, ó, os neurônios, tá? Eles vão se multiplicar as sinapses mentais. E aí, com esse, com esse sexo, né vai o que? Multiplicar, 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 gatilhos mentais. E aí você conecta e não consegue esquecer. É isso que a gente vai fazer. Aprender a você ligar uma coisa que você não sabe a uma coisa que você já sabe. E aí você liga, conecta, né, faz o que tem que fazer ali e ela começa a desmembrar. Aí vem a reprodução. Entendeu ou não? Por isso que eu brinquei de sexo. Que a reprodução vem quando você conecta. E é assim que funciona atualmente. Então tá vendo como a gente vai linkando? Tu, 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 vários gatilhos mentais, você tem que se aprender a estudar. Então, já pega esse gatilho mental aí, tira uma foto. Gratuidade. A é verdade. Para quem? Todo mundo. Registro de nascimento e estão de óbito. reconhecidamente, pobres. Na forma da lei. E assistência integral jurídica, para quem? Comprovar insuficiência de recurso. Matamos, hein? Show de bola! Volta! Vamos lá! Volta. Aí, olha que interessante. Falando dos remédios condicionais, a questão fala especificamente do habeas data. Cada ação dessa aqui tem a sua finalidade, tá? Cada ação dessa tem uma palavra-chave específica. A gente vai pegar isso numa oportunidade específica ali. Mas cada ação dessa tem a sua finalidade. O habeas corpus, qual a finalidade? Por que eu estou falando isso? Que não há fungibilidade. Na prova, ele vai ter que colocar como ele colocou na questão aqui, você tem que saber identificar. Ele vai te dar um direcionamento e você vai acertar, porque ele vai ter que te dar uma palavra-chave. Ô Júlio! é, é. Ebbe. É, Web, é, é. É, é. quando você tá com dor de cabeça, você toma um anticoncepcional, Web? É? Responde a essa aí. Ebe, é, é, quando você está com dor de cabeça, você toma um anticoncepcional? É o chat está ali, ó. Escolhe para ali. A gente está ao vivo, galera. Bora! <laughs> Olha eu aqui. E aí? Toma, Heber! Não, né? Por quê? Porque não é o remédio adequado. Não é a finalidade do remédio. Cada ação dessa tem a sua finalidade específica. Não há fungibilidade. Eu não posso trocar. Eu não posso trocar. Não há fungibilidade. Então a primeira coisa que você tem que aprender dos remédios condicionais. É a palavra-chave de cada ação dessa aqui. Isso tem que ficar na tua mente. É a primeira coisa. sabe não sei nada. Só a palavra-chave. 70% mais ou menos das questões envolve a palavra-chave. E você consegue matar. Você percebeu que na questão ele colocou aqui a palavra-chave do abecedato. Qual é? Informação da pessoa do IP -trans. Então anota comigo aí. Tá? Um, dois, três, quatro, cinco. Beleza? Vamos lá. Palavra-chave da soma do habeas corpus. Proteger a liberdade de locomoção, direito de ir e vir, ficar, permanecer, corpo livre. Quando ele falar em habeas corpus, qual a palavra-chave? Liberdade de locomoção. Locomoção, direito de ir e vir, ficar, permanecer. Vai ter que envolver isso aí direto ou indiretamente? É possível? Indiretamente? Sim. Beleza? Então anota aí. Beleza? 2. data. Informação da pessoa do impetrante. Ou retificação de dados da pessoa do impetrante. O artigo 5 inciso. A tá? abesdata 72. Vai falar o seguinte. Conceder-se para segurar informações da pessoa do impetrante. Ou retificação de dados quando não se prefira fazer o processo sigiloso, judicial ou administrativo. Até mesmo complementação de dados. Olha a questão, caraca. Olha aí, ó. Informações relativas à pessoa do impetrante. É uma ação de natureza personalíssima. Eu não posso impetrar a sonda Data para obter informações do Eber, da Juliana, informações de terceiro. Não. Informações da pessoa do impetrante. É uma ação de natureza personalíssima. Qual a palavra-chave do mandado de junção 3? Mandado de junção. Falta de norma regulamentadora. Anota aí, pessoal. Falta de regulamentação. Falta de norma regulamentadora, falta total ou parcial de regulamentação. Se falta uma regulamentação, se falta uma norma regulamentadora, qual o remédio que entra em ação? E falei mandar de junção, falei do 3, então é o 4, tá? Mandado de junção, estou falando da de junção aqui e, e apontando mandado de segurança. Falta de norma regulamentadora, Mandar de junção. Beleza? Agora, mandado de segurança. Mandado de segurança. Qual a finalidade que vai aparecer? Proteger direito líquido certo. Não amparado por habeas corpus e ou habeas data. Então, é um remédio residual, subsidiário remanescente. Só vai caber mandado de segurança quando não couber mais corpus ou data ou uma outra ação específica. Uma mandado de segurança protege direito líquido e certo, não amparado por habeas ou ou data. Cuidado. Já a ação popular vou, vou trocar até a cor aqui, ó. A ação popular qual a finalidade? Anular, tem que gravar, gente. Ato lesivo ao e aí? Ao MM P3. A moralidade administrativa. Ao meio ambiente P3. Ao patrimônio público. Ó, patrimônio público, o entidade do Estado participe. Patrimônio histórico e patrimônio o quê? Cultu? Ficando o autor isento das custas judiciais. E onde a sucumbência, salvo o quê? Comprovada má? Fé. Ah, não, não, essas outras ações não perfeito, tranquilo. Aí, entre outro momento, beleza, Júlio? É possível, vai depender do conteúdo. Em, em princípio, tá. Ele bota o poder judiciário de forma genérica, né? E aí poderia englobar tranquilo? Mas o primeiro ponto são esses remédios aqui. Depois a gente entra no outro, nas outras ações. Tranquilo? Mas quando fala de remédios condicionais, até a ação civil pública pode entrar aqui, tá? Foi? Então já gravou aqui cada, cada, cada finalidade de cada ação, de cada remédio, a palavra-chave de cada um. Tira o print aí, vamos partir para a próxima questão. Tranquilo? Já que a nossa, a nossa questão falou sobre a ação de ABS-Data, só para a gente lembrar de abesdata data aqui, a ação de abesdata data ela não pode ser preventiva, tá? só pode ser repressiva. Primeiro tem que faltar a informação, tem que ser negada a informação, a tá? ou a retificação de dados, só depois você impetra a ação de abesdata. data então, antes de penetrar a ação de obesidade, tem que ter a recusa ou a demora, a mora administrativa. E não pode ser preventiva. Tem que ser o quê? Repressiva. Só pode ser repressiva. Tranquilo? Boa demais. O que geralmente cai na ação de obesidade? agora foi hein? voltou hein? e aí galera bora pessoal peço desculpa aqui tá é... a equipe estava aqui já trabalhando com isso mas a nossa internet está oscilando então deu realmente uma travadinha beleza deu uma travadinha galera mas agora voltou tá tudo ok aí me fala aí vai Vê se voltou, gente. Atualizou aí, atualiza aí. Vou até mandar mensagem aqui também no chat para vocês. Deixa eu ver se eu consigo aqui entrar. Mandar para vocês. Ah, não, tem que responder lá, não consigo. Voltou, voltou, Júlio. Show de bola. Show, show. Então vamos lá, galera. Vou voltar aqui então. Vou voltar à questão anterior, tá bom? Vou voltar à questão. Vamos lá. Vou voltar aqui. Bora! Fechou, Fábio? Xará aí. Já é. Bora. Vou voltar à questão. Questão número 2. Vou voltá-la aí. Tá? Quanto à Organização Política e Administrativa da República Federativa do Brasil, apresentada no artigo 18, Federal, Constituição Federal, é correto afirmar. Olha o que ele diz. Tá? Letra A. É isso aí, Fabão. Pô. É. A frequência. Ninguém aguenta, não. Nem aqui aguenta. Que, ó, se a energia estiver lá em cima, o negócio vai começar. É isso aí mesmo. Bora é com tudo. Vamos pra cima. Bora. É isso. Então, olha a letra A. Os estados podem incorporar-se entre si, subdividir-se ou desmembrar-se para se anexarem a outros, ou formar novos estados ou territórios federais exclusivamente por meio de lei complementar. Aí eu grifei aqui. A gente conversar. Botei um asterisco aqui, ó. Tem que saber fazer questão. O que eu falei? tá indeciso? Não perca tempo. Põe asterisco e vai para a próxima. Olha a letra B. A organização política e administrativa da República Federativa do Brasil compreende a União, os Estados Federal e municípios. Está bem corretinha essa aqui, sim ou não? Sim. E aí, a gente começou a comentar aqui o seguinte. O artigo 1 fala que a República Federativa do Brasil é formada pela União Indissolúvel dos Estados Federal e dos municípios. O Artigo 18 fala que a organização político-administrativa da República Feder Federativa do Brasil compreende a União, Estado Federal e municípios, todos dotados de autonomia. Ali o artigo 18 ele traz uma a organização político-administrativa. Repare, tá? Para a gente falar aqui, a gente vai começar a falar de federação, de forma de Estado. A forma de Estado ela define a maneira como se dá a distribuição do poder político dentro da base territorial. Se esse poder político for centralizado, estaremos diante de um Estado unitário. Se esse poder político for descentralizado, estaremos diante de um Estado o quê? composto. O nosso Estado é um Estado composto por federação. Não vou aprofundar. Tá? A gente vai entrar em outro detalhe lá na frente. Mas repare que a organização político-administrativa compreende a União, os Estados, o Instituto Federal e. Municípios, todos dotados de autonomia. Autonomia. Quem é soberana? É o todo, é a República Federativa do Brasil. A soberania não é da União. A União não é soberana. Não vai falar que a União é soberana, não. União, Estados, Federal, Municípios são entes federativos, dotados de autonomia. A nossa federação é uma federação quadripartite quadripartida, onde não só a União os Estados são entes federativos, mas também o Distrito Federal e Municípios, todos dotados de autonomia. Repare, constituindo uma União que é indissolúvel, é o princípio da indissolubilidade, o princípio da não-secessão que aparece no artigo 1 Porque na Federação, olha o gatilho aí, ó. na Federação, o ente federativo não poderá se desvincular do todo, porque na Federação há uma União indissolúvel. É o princípio da indissolubilidade, o princípio da não secessão. O ente federativo não poderá se desvincular do todo para formar um novo Estado soberano? Não, porque ele é dotado de autonomia. E essa autonomia, ela não permite que o ente federativo se desvincule do todo, constituindo uma união indissolúvel. Foi ou não? Então, quando a gente fala de federação aqui no Brasil, a nossa federação compreende a União, Estado Federal e municípios, que são entes federativos. São pessoas jurídicas de direito público. Interno, pessoas, de direito público, a ah, que vão compor aí a nossa federação. Repare que na questão ele fala isso, tá lá no artigo 18. Achamos praticamente a resposta. Coloca o asterisco para a gente confirmar. Tá. Agora, olha só Fábio, é interessante porque a letra A fala: os estados podem incorporar-se entre si, subdividir-se. A letra C também fala. Os estados podem incorporar-se entre si, subdividir-se e desmembrar-se para se anexar a outro, formar novos estados e territórios, mediante aprovação da população diretamente interessada, por meio de plebiscito, e do Congresso Nacional, por lei complementar. Caraca! É... Olha o que ele falou. Pô, isso está errado? Não está errado. Só que aqui a pergunta dele está em relação ao artigo 18. Cara, que os parágrafos. Em relação a essa organização política. Olha a letra D. A criação, transformação em Estado ou reintegração do Estado de origem dos territórios federais pode acontecer mediante aprovação à população diretamente interessada por meio de plebiscito, em função de lei complementar, porém os estados não podem sofrer transformação em sentido de. Não. E comeu aqui uma. Uma opção, hein? Errado. Ora, pessoal, é, o que, que ele colocou aqui? Né? O que, que a gente consegue observar? O artigo 18 fala justamente isso aqui. Que a formação da federação, ela compreende não só a União dos Estados, mas também Federal e Municípios. Todos dotados de autonomia. Ah, letra B é a nossa resposta. Que loucura, hein? Agora, Fábio, é possível uma reorganização territorial? Porque o ente federativo ele não pode se desvincular do todo. Ele não pode, vou trocar a corzinha aqui, ó, não pode aqui o um Estado se desvincular do todo para formar um novo Estado soberano e tal, um novo país, não. Mas pode ter uma reorganização internamente? A subdivisão, desmembramento, sim ou não? Pode ou não pode? Ah, uma anexação, sim ou não? Sim, pode. Mas isso vai ter que respeitar alguns critérios. Estão lá no artigo 18, parágrafo 3 e 4 O município pode fazer isso? Sim. O Estado pode fazer isso? Sim. Ah, mas tem que preencher alguns critérios. Quais são os critérios? E aí? Vamos falar sobre isso? Bora. Pega a tua Constituição aí. Pessoal, tô preocupado aí. Natália, tá legal? Natália que tá direcionando a gente aí. Votou? Voltou? Fábio, tá tranquilo? Júlio? E aí? Juliana? Galera que tá aí, Voltou? Tá, tá legal? Vamos lá. Então vem comigo aí, vai. Se voltou, vamos com tudo, vamos com tudo. Bora lá. Bora. Repare só, vamos comigo aí. No esquema? Show. Tamo junto. Um. Vai lá comigo no artigo 18 da tua Constituição. parágrafo terceiro e parágrafo quarto. Pode ter uma reorganização territorial? Pode ou não pode? Pode ou não pode? Pode. Tá? Essa reorganização territorial, ela vai acontecer no âmbito estadual e no âmbito quê? Municipal. Sim ou não? Sim. Mas ela vai ter que preencher alguns requisitos. Quais são os requisitos? É isso que eu quero que você entenda. Tá? Quais são os requisitos ali para os estados? Subdivisão, desmembramento. Quais são os requisitos? E nos municípios? Quais são os requisitos? Olha o texto que fala lá. Os estados podem incorporar-se entre si, subdivisões e desmembrar-se para se anexar a outros e formar novos estados e territórios federais mediante aprovação da população diretamente o quê? Interessada. Tá? Plebiscito aprovação plebiscito da população o quê diretamente interessada depois lei complementar federal que vai efetivar a mudança tá? e do Congresso Nacional por lei complementar nos estados pessoal é cadê, cadê você nos estados show show de bola boa tá preocupado aí nos estados qual é a norma que vai efetivar a mudança territorial do Estado? Uma Um, um desmembramento, uma anexação? Na, qual é a norma? É uma lei complementar federal. A, após plebiscito, a população diretamente interessada. De acordo com o Supremo, na verdade, é todo, toda a população dos Estados envolvidos. A Assembleia, ou melhor, o Congresso Nacional, ele vai ouvir as Assembleias Legislativas envolvidas, né? Vai ter oitiva para ver se é viável ou não essa mudança. Tá? E depois, de feito o plebiscito, a população diretamente interessada, que é a condição sine qua non, porque se o plebiscito for contrário, vai continuar? Não, para por aí. Mas se o plebiscito for favorável, tá? o Congresso está obrigado a efetivar a mudança? Não. Ele vai entender, vai escutar, e aí muda ou não. Foi ou não. Mas a mudança acontece através de lei complementar federal. Repare, se você pegar o artigo 18, parágrafo 4 você vai ver que esse parágrafo 4º está o quê? Ao contrário. Basta você pegar, dar uma olhada lá, você vai ver que está ao contrário. Olha só. Olha o que aparece lá. O texto. A criação, incorporação e fusão de membro de municípios, farcião por lei estadual, dentro do período determinado por lei complementar federal... E dependerão de consulta prévia, mediante plebiscito, as populações de municípios envolvidos. Após divulgação de viabilidade apresentados e publicados na forma da lei. Repare só. Tá? Já teve questão perguntando sobre né, essa formação, tá? perguntando sobre ali o procedimento, o processo. Primeiro, vai ter que ter o quê? Os estudos de viabilidade municipal. Para ver se é viável ou não aquela a subdivisão o do município, uma criação de um novo município. Depois tem que ter o quê? Um plebiscito dos municípios o que em voo devidos. Depois uma lei complementar federal. Ela também aparece aqui. Só que essa lei complementar, ela vai estabelecer o lapso tempo que poderá ser criado o município. Hoje não existe essa lei complementar. Então, não pode ser criado o um município. E por fim, a norma que vai efetivar a mudança do município é uma lei o quê? Estadual. Então você viu, viu? Você conseguiu verificar que o parágrafo está ao contrário. Quais são os requisitos para a criação de um novo município, subdivisão? Estudo de viabilidade municipal, apresentado e publicado na forma da lei. plebiscito de municípios, o quê? A população de municípios envolvidos. Lei complementar que vai estabelecer o tempo, o lápis temporal. E lei estadual que vai efetivar a mudança. Já no Estado, plebiscito a população diretamente interessada. Tá? E uma lei complementar feita pelo Congresso Nacional Federal que vai efetivar a mudança dos estados. Perfeito? Cuidado com isso. Grave. Tá? Olha aí, tira um print. Grave esse, esse processo. Grave o processo. Porque vira e mexe e cai. Ele troca, geralmente, plebiscito por referendo Ele troca as palavrinhas População Cara, essa canetinha tá, tá, tá esquisita uma caraca Eu toco um lugar, vai no outro Mas tá tranquilo, vamos lá Tá bom, tá bom, bora Faz parte Então, matamos a questão Letra B é a nossa resposta Vamos lá, vamos lá, continuando Pressão, bora, pressão. Questão número 3, bora. Vou aumentar o ritmo, hein? Vou acelerar o ritmo, hein? Bora. Dentro dos de remédios condicionais, olha aí, ó. Aí. Olha que legal. Caiu agora. Recente, questão recente. Olha a questão que fala. Dentro dos de remédios condicionais está escrito o direito de petição. Conforme prescreve a Constituição, trata-se de um direito. Olha aí. Que só pode ser... Ai, me ajuda aí agora. Faça aí, vai. Dá a resposta aí, vai. Que só pode ser validar, validamente exercido no âmbito do Poder Judiciário. É assegurado apenas aos cidadãos nacional, nacionais. É exercitável por qualquer pessoa, mediante pagamento de taxas. Extensivos estrangeiros que residam no país há pelo menos 10 anos. É assegurado a todos, independentemente de pagamento de taxa? Poxa. Ficou muito fácil, né, pessoal? Mas está vendo? A questão recente. A questão de assistente administrativo. Letra E. Olha a letra A. Só pode ser validamente que exercido no âmbito do Poder Judiciário? Não. É na, presta atenção, é na esfera administrativa. São remédios administrativos, lembra? Petição de certidão? É na esfera administrativa dos poderes. Na esfera administrativa do Poder Judiciário. Na esfera administrativa do poder executivo, na esfera administrativa do poder legislativo, eles são usados na esfera administrativa. Então não é só no âmbito do Poder Judiciário, administrativamente. Entendeu? Tá? Ele pode ser usado em qualquer um dos poderes, mas na, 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 na parte o quê? Administrativa. Na seara administrativa. Matou ou não? Então, resposta letra E, viu? É isso aí, parabéns, parabéns, show de bola. Tá vendo? Boa, boa. Vamos lá. Tem mais. Bora. Próxima questão. Olha como ficou fácil. Vamos lá, galera. Vunesp e TJ. Considerando o disposto na Magna Carta Brasileira no tocante aos direitos de visuais e coletivos, previstos na Constituição, é correto afirmar que? Ele quer a correta. Vamos comigo aí. Passeando aqui pelo texto constitucional agora um pouco. Aos autores pertence o direito exclusivo de utilização, publicação e reprodução de suas obras. Direito extranmissível aos herdeiros em suscetível de limitação temporal. E aí? Letra A acha que está certa? Hum? Olha o que ele fala. O artigo 5o. O artigo 5o, literal isso aqui, tá? Inciso salvo engano 29, tá? Por ali. Aos autores pertence sim o um direito exclusivo de utilização, publicação e reprodução de suas obras. Transmissíveis aos herdeiros pelo tempo que a lei fixar. Pelo tempo que a lei fixar. Pelo tempo que a lei fixar. Olha aí, até o, o, o relógio achou que eu estava falando alguma coisa. Pelo tempo que a lei fixar. Ou seja, ele colocou, incentivo de limitação de tempo? Não. Só ligando aqui no Brasil, são 70 anos. Depois cai em domínio público. Mas é transmissível aos herdeiros pelo tempo que a lei determinar, a lei fixar. Às vezes ele coloca assim: ó, não podendo ser transmissível aos herdeiros. Errado. Então tá aí o erro. Finalzinho aqui. Literal. Tá vendo? Bora. Letra B. Olha a letra B. Para você ler aí melhor. O direito de propriedade não é absoluto. Tá aí, tá legal? Sim. Para aqui, para aqui, para aqui. Tá? Para aqui. O direito de propriedade não é absoluto. Mas Fábio, algum direito fundamental absoluto? Algum direito fundamental absoluto? Ah, mais não sei o que tem mais não. Algum direito fundamental absoluto? Fala que não. Não. Tá? Não. Nenhum direito fundamental absoluto. Cuidado com isso. Nenhum direito fundamental absoluto, gente. Não é, não é absoluto. Ah. Tá? Os direitos fundamentais são limitados. Há uma limitação. Eles não são absolutos. Se não são absolutos, são o quê? Relativos. Podem sofrer restrições. E de acordo com o Supremo, até as cláusulas pétreas dentro dos direitos individuais podem sofrer restrições. Desde que essa restrição toque no núcleo essencial. Cuidado com isso. Beleza? Um pequeno parênteses aqui para a gente explicar isso. Então, os direitos fundamentais... Eles não são absolutos, então para de inventar moda aí. Quando caiu uma questão, ah, mas não sei o que, ah, porque não tem mais não, caraca? Eles não são absolutos, se não são absolutos, são relativos, beleza? Cuidado. É uma das características dos, lim... dos direitos fundamentais. A limitabilidade. Eles são limitados, eles não são ilimitados. Cuidado. Puxa esse gatilho. Volto na questão. Volto. Volto na questão. Não é absoluto, ok. Podendo um bem ser desapropriado, sem contrapartida do poder público, olha aí, ó, por meio da desapropriação sanção, quando ele não estiver cumprindo sua função social, sem contrapartida, Fábio, eu estou indeciso, coloco asterisco. Vamos ver. Passa, vamos ver. C. Uma associação civil de fins lícitos poderá ser criada independentemente de autorização estatal e poderá ter sua atividade suspensa por decisão judicial mesmo antes do seu trânsito em julgado? Ah, garoto, vamos lá. E aí? Ai, tô indeciso, Fábio. Pô, também a ficar cheio indeciso aí, hein? E aí? É assim que funciona. Você fazendo a prova. Só que você não pode perder tempo. D, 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 d. d. A sucessão de bens estrangeiros do Estado do país será regulada por lei brasileira em benefício do cônjuge e dos filhos brasileiros. Ainda que ele seja mais favorável ao pessoal do cujo, Ainda? Não. A sucessão de bens estrangeiros do Estado do país será regulada pela lei brasileira, em benefício do cônjuge e dos filhos brasileiros. Tá? Salvo se esta, né, não for favorável, ou melhor, salvo se a lei pessoal do cujo não for mais favorável. Porque se a lei pessoal de for mais favorável, é ela que vai regular. Então ele botou, ainda que ele seja mais favorável, não. Ela é é melhor. Se a lei pessoal do decurso for mais favorável, esse é o inciso 31 do artigo 5. Se a lei pessoal do decurso for mais favorável, é ela que vai regular. Perfeito? Então, cuidado. Aqui, ó, ainda, ó, não. Então você ficou indeciso entre duas opções. Eu sempre falo isso nas aulas. Quando você for fazer prova, você tem que saber fazer prova. E sempre vai aparecer isso aí. E você vai ficar decidido entre duas opções. E aí, Júlio Natália Fábio, Juliana, galera aí, bora participa. Quando vocês ficam indecisos entre duas opções, geralmente você marca o quê? Acerta ou é errada? Responde para mim é isso aí para mim. Você marca certa ou é errada? Responde para mim, por favor. E aí? <laughs> marca certa ou é errada? a gente vai começar a brincar agora. Olha que interessante. Aí eu vou responder quando a galera responder ali. Olha a letra B, vamos analisar. Ah. Vou responder quando a galera analisar. Presta atenção. A letra B fala assim, ó. O direito de propriedade não é absoluto, tá aí? Tá legal. Podendo um bem ser desapropriado sem contrapartida, sem contrapartida do Estado, do poder público, por meio da desapropriação, sanção, quando ele não estiver cumprido a função social. Bem, pessoal, o texto lá fala o seguinte, tá? Cuidado. O texto o seguinte, vai falar assim, ó. Tá? A lei estabelecerá o procedimento para desapropriação, por necessidade de utilidade pública e interesse social, mediante justa e prévia indenização em dinheiro, Ressalvados os casos? Ressalvados os casos previstos na Constituição. Ressalvados os casos, previstos na Constituição. Esse é o artigo 5o, inciso 25, 24, que fala da desapropriação. Qual é essa ressalva que está prevista na Constituição? Porque quando a propriedade está cumprindo a sua função social, o Estado pode interferir nessa propriedade? Pode ou não pode? Pode ou não pode? Pode. Mas se a propriedade está cumprindo a função social... Ah. Essa indenização o quê? Justa prévia em dinheiro. É a chamada desapropriação. Em caso de necessidade pública, utilidade pública e interesse social. Neste caso, a indenização vai ser o quê? Justa prévia em dinheiro. Justa prévia em dinheiro. Vírgula, Ressalvados os casos previstos na Constituição. Isso é o que lá no artigo 5º, inciso 26, ou oh, 24. Essa ressalva é o seguinte, pessoal. Preste atenção comigo aqui. Ó. Tá? É a parte final. Quando a propriedade não está atendendo a função social, o Estado ele pode sim desapropriar aquele indivíduo. Tá? Mas essa desapropriação é como se fosse uma punição para ele, porque ele não está cumprindo a função social. Logo, ele vai receber, mas ele vai receber em título da dívida pública. Ou títulos da dívida agrária, que são títulos, papéis, onde ele vai resgatar em até 10 ou 20 anos. É uma punição porque ele não está cumprindo a função social. Mas ele recebe, sim, em títulos. Olha o que ele botou lá. Sem contrapartida do Estado é isso? Não. Ele vai receber em títulos da dívida pública. Tá? Ou título da dívida agrária. Beleza ou não? É isso. Foi? Cuidado. Não confunda. É como se fosse uma punição porque ele não está cumprindo a função social da propriedade, entendeu? Show. A galera não respondeu, tá vendo? Vocês estão devagar, hein? Mas o que eu falei para você? Logo a nossa resposta é a letra C e eu vou te explicar. Mas geralmente você vai ficar indeciso entre duas opções e você vai marcar o que? Acerta. Se você falar que vai marcar errada, a tua mente começa a te direcionar para você marcar a opção errada, ainda você não querendo. Você vai marcar certa. Você dá o comando certo para a tua mente. Muitas vezes a gente dá o comando errado para a nossa mente. Tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado. Beleza? Você dá, tem que dar o comando certo. A mente não conhece a palavra não. Então se você fala, pô, eu sempre erro a questão quando estou indeciso. Sempre marca errado. De alguma maneira, você vai continuar marcando errado. Então vira essa chave e faz assim: ó. eu vou marcar a opção certa. Vou marcar a opção certa quando estiver indeciso. Coloca isso. Vira essa chave. Diz para mim, tá? Parece sacanagem, mas nunca aconteceu contigo? Você fez a questão, marcou a opção bonitinha e no cartão resposta marcou errada. Você acha que isso foi o que? O teu subconsciente, amigo. Você tem que comandar a tua mente. Se você não comanda a tua mente, algo do teu subconsciente vai comandar. E se o comando lá tiver errado, você vai se estrepar. Então dá o comando certo. Perfeito? Quando eu ficar indeciso duas opções eu marcar certa. Vira a chave. A marcar certa. Escreve aí, vou marcar certa. E acerta aqui nesse caso a letra C mesmo. Associação. Pessoal, olha aqui, ó. O artigo 5º, inciso 16, 17, 18, 19, 20 ali, 21, vai falar de associações. As associações, tá? Elas devem ser criadas para fins o quê? Lícitos vedada aquela de caráter para militar A criação a criação e independe de autorização ou seja, dispensa a autorização, não precisa de autorização a criação de associação. Uma vez criada, tá? É verdade o quê? A intervenção estatal. O Estado não pode interferir no seu funcionamento. É verdade a interferência estatal. Ah, calma aí, é verdade a interferência estatal. Vamos criar uma associação? Vamos. Aí. A associação dos aprovados. Vamos lá, associação dos aprovados. Em concurso público. Pode ser para fins ilícitos? Não. Tem que ser para fins lícitos. Pode ser de caráter paramilitar? Não. Tá. Precisa de autorização do Estado? Não. Criamos? Está criada. Está aqui. Ó. Vou botar de outra cor. Está criada. Uma vez criada, a Juliana não faz parte da associação, porque ela não quer. Ela será obrigada a associar-se? Não. O Júlio faz parte da associação. Ele será obrigado a permanecer associado? Não. O inciso 20 do artigo 5o fala o que? Que ninguém será obrigado a permanecer associado ou associar-se. Perfeito? Está criada. O Estado poderá interferir no seu funcionamento? Não. Porque é vedada a interferência estatal no seu funcionamento. Mas tem outro ponto que fala da representação. As entidades iniciativas poderão representar. Seus filiados? Judicial ou extrajudicialmente. Quando o quê? Expressamente o quê? Autorizado. Então, precisa de autorização, sim ou não? Sim. Para representação? Sim. Quando expressamente autorizado? Se expressamente autorizado, poderão representar seus filiados? Judicial e extrajudicialmente. Repare. O inciso 19 é o inciso mais complexo, que o inciso 19 do artigo 5º fala que as entidades associativas poderão ser compulsoriamente dissolvidas ou ter suas atividades o quê? Suspensas por decisão judicial, sendo que no primeiro caso essa decisão judicial tem que ser o quê? transitada em julgado. Então, preste atenção. Olha só. Olha aí. É porque a canetinha tá esquisita e minha letra é feia, hein? Tá? Aqui é o inciso 19, tá? <laughs> nossa. Show. Para dissolução compulsória. Para dissolução compulsória. Nossa, cara. Nossa, ruim. Para dissolução compulsória, tem que ter decisão judicial. Para suspensão da atividade, tem que ter decisão judicial. Então, ele vai falar assim: ó. Ah, para suspender a atividade de associação, poderá ser poder de polícia? Não. Poderá ser por decisão administrativa? Não. Poderá ser. Não, não, não. Tem que ser o quê? Decisão judicial: dissolução compulsória e suspensão da atividade. Sendo que para dissolução compulsória, essa decisão judicial tem que ser aquela transitada de julgado, ou seja, aquela que não cabe mais recurso. Então, cuidado com a maneira que ele vai te perguntar. Perfeito? Porque para dissolução compulsória, só por decisão judicial transitada de julgado. Então, grave isso aí, que esse é um ponto específico para a gente. Cai direto em prova. Responde para mim, então. No pensamento aí, precisa botar aí, não, tá? Responde para mim tá com delay, eu acho que tal, tá, volta. Não demora, responde. E aí a gente vai conectar aqui juntos. Bora! Somente por decisão judicial transitada de julgado poderá ser dissolvida compulsoriamente uma associação, Sim ou não? Certo ou errado? Certo. Uma decisão administrativa poderá suspender a, a, a suspensão? Poderá suspender a atividade de uma associação? Não. Tem que ser o que Decisão judicial? Uma decisão judicial que não transitou em julgado poderá dissolver compulsoriamente uma associação? Não, tem que ser transitada em julgado. Uma decisão judicial que não transitou em julgado, poderá suspender a atividade de uma associação? Sim ou não? Sim, suspender pode. Responde. Uma decisão judicial transitada em julgada, poderá suspender a atividade de uma associação? Sim ou não? Sim. Poderá? Sim. Mas precisa ser transitado de julgado? Quem pode mais, pode menos. Entendeu ou não essa, viu? Então depende da maneira que ele vai te perguntar. Eu quero que você raciocine, pense. Você tem que ser, tem que, tem que ser sábio. que ele vai te perguntar, você tem que estar ali preparado para a pergunta dele: Foi ou não? Precisa a suspensão da atividade ser transitado de julgado? Não. Mas pode? Pode. Agora responde. Presta atenção, isso aqui eu quero que você responda aí. Vai. Somente, apenas por decisão judicial transitada em julgado, poderá ser dissolvida uma associação. Quero que você responda essa aí. Vai? Responde aí. Primeiro responder aqui quando aparecer a resposta eu comento. Apenas por decisão judicial transitada em julgado poderá ser dissolvida uma associação. Certo ou errado? Responde para mim aí. Certo ou errado? Vai? Responde. Enquanto eu bebo uma água? Tira um print da tela. Olha o detalhe. Olha os detalhes. São os detalhes que vão fazer a diferença na hora da prova de vocês. São os detalhes. São os pequenos detalhes que vão fazer a diferença, pessoal. E aí? Ah, Júlio botou aí, certo? Ele está começando a responder. Preste atenção. São os detalhes que fazem a diferença na hora da tua prova. É por isso que a galera acaba errando questão de bobeira. Porque elas não estão alertas aos detalhes. As entrelinhas. Preste atenção, galera. Vocês vão ser diferenciados, tá? Olha o que eu falei. Somente por decisão judicial transitada de julgado poderá. Vou mudar a cor aqui, tá? Poderá, presta atenção no que eu falei, poderá ser dissolvida uma associação. Olha aqui, ó, poderá ser dissolvida uma associação. Tá errado. Porque uma dissolução pode ser compulsória ou pode ser volitiva. A compulsória é só trânsito julgado. A volitiva, vontade própria, não depende de trânsito julgado. Depende da vontade dos membros. Então, quando eu falei, somente por decisão judicial transar poderá ser dissolvida uma associação, está errado. Agora, se eu falo, somente por decisão judicial transar poderá ser dissolvida compulsoriamente uma associação, aí está certo. Mas eu não falei compulsoriamente. Caraca, Fábio! Aí é maldade, eu é não é? É. E é isso que a banca vai fazer. E só quem estiver ligado com os pequenos detalhes que vai se classificar. É esse que vai se classificar. É por isso que você tem que estar ligado. Se você não estiver ligado pro detalhe, você erra uma questão de bobeiro. Matou ou não essa aí? Dói, né? Boa. Então tira o print aí, vamos vamos avançar. Bora, tá acabando, tá acabando, gente, tá acabando. Logo matamos, né? A resposta é letra C de classificação. Ah, garoto, vamos lá. Aí, olha só. Questão mole, ó. Olha a questão número 5. Olha o que fala. Suponha que João cometeu o crime e, após o trâmite regular do processo, foi considerado culpado e, consequentemente, condenado a cumprir pena. De acordo com o disposto do artigo, artigo 5 da Constituição, é correto afirmar que a pena imputada a João poderá ser de morte, caso ele tenha cometido o crime hediondo? Não, pessoal. Ah, e aí? Quais são as penas? Permitidas na Constituição O artigo 5º, inciso Ali 46, traz o princípio Da individualização da pena As penas permitidas, eu não vou aqui colocar Mas Privação, restrição da liberdade Perda de bens Vai trazer as penas permitidas ali Multa prisão social alternativa, a suspensão e de detenção de direito, tudo aqui no inciso 46 a você. Então, pena de morte. Não, pena de morte são penas que são o quê? Ah, vedadas pela Constituição, o inciso 47, que é o inciso posterior, fala que não haverá pena de não haverá pena de morte, salvo em caso de guerra declarada. Não é caso ele tenha cometido o crime de Pena de morte, salvo em caso de guerra declarada. Não haverá. E É a pena que não é permitida. Não é permitido pena de morte, salvo em caso de guerra declarada. Não haverá pena de caráter perpétuo. E acabou. Não tem aqui alguma a, relativização. Não haverá pena de caráter perpétuo, acabou. Não haverá pena de trabalho forçado, acabou. Não haverá pena de banimento. Não haverá penas cruéis, e acabou. É tudo memorização. São apenas vedadas pela Constituição. Não haverá, não haverá, não haverá. A única que tem exceção é o que é pena de morte. Salvo em caso de guerra declarada. Essa é a exceção. Nos termos lá do artigo 84, inciso 19. Então, cuidado. Trabalho forçado, espanimento, caráter perpétuo, não haverá. Agora, interdição de direitos, sim. Sim. Está no inciso 46. Interdição de direitos. Logo, nossa resposta, letra D. Matou. Fácil essa? Receite se mais fácil, né? Você sabe que alguns países têm penas cruéis, é ou não é? Penas cruéis. Cara roubou, corta a mão. Cara estuprou, corta a mão, é ou não é? <laughs> então, tá? Aqui não tem esse tipo de pena, né, pessoal? Não tem. Então cuidado. Beleza? Show! Vamos lá, continua, continua, bora! Vamos lá, ver se aparece aí. Bebeu uma água. Olha a questão A próxima questão Muito boa, tá? Suponha que Jones e Mary Casados, cidadãos americanos Estavam de férias no Brasil Questão aqui, 2022, ó Quero um de ideia Devido a intercorrência médica Mary deu à luz, prematuramente, ao filho Brand Considerando o disposto da Constituição É quase afirmar que Brand e aí? Ah! É brasileiro naturalizado? Tá? No. No. Estou falando aqui, acho. O iPhone tá pensando que eu tô falando com ele. Telefone. Olha aqui. No futuro poderá acreditar que é presidente da República? Hum. Se você marcar a letra B é porque você considerou que ele é brasileiro nato. C. É brasileiro naturalizado? E no futuro poderá ocupar o cargo de presidente da Câmara? Se for naturalizado, não pode ocupar o cargo de presidente da Câmara. Vou falar sobre isso. Deve ser considerado brasileiro nato, mas não poderá ocupar o cargo de oficial de Forças Armadas? Pois seus pais são estrangeiros? Nada a ver, né? E letra e, Apenas será considerado brasileiro após residir por um ano interrompido no Brasil e comprovar que tem idoneidade moral? E aí, pessoal? E aí? O que, que você acha? Bem, repare que aqui, Entra num outro ponto que faz parte do teu edital. Nacionalidade. A nacionalidade está lá no nosso artigo 12 da Constituição Federal. Nós temos a nacionalidade originária. Desculpa a letra, gente, a cretinha está estranha. É a nacionalidade derivada, adquirida. A nacionalidade originária é da origem nato, né? A derivada é da origem naturalizado o artigo 12, inciso 1 e 2, vai trazer isso para a gente. Tá? Aí só para você lembrar, o que diz lá o artigo 12? São brasileiros natos, os nascidos na República Federativa do Brasil. Nossa regra é o solo. Nasceu no solo brasileiro, brasileiro nato, brasileiro é. Nasceu no nosso estado, estado que eu falo, estado do país como um todo. Nosso solo brasileiro, brasileiro nato. Ainda que ambos os pais sejam estrangeiros, sim, desde que nenhum deles esteja que a é, servir seu país, seu país de origem. Então, nasceu no nosso estado brasileiro nato, nasceu no solo brasileiro brasileiro nato. Ainda que ambos os pais sejam estrangeiros, desde que nenhum esteja a seu país de origem. O que iria mitigar de ele não ser brasileiro, nato, é se pelo menos um dos pais estrangeiros tivesse serviço seu país de origem. Perfeito? Ah, então vamos continuar. Também serão natos os nascidos no exterior de pai ou mãe brasileiro Tá? Pai ou mãe brasileiro, sangue, e sanguíneo, que esteja a serviço da República Federativa do Brasil. Se estiver a serviço da República Federativa do Brasil, automaticamente é o quê? Nato. Não precisa de nenhuma outra condição. Ou seja, o critério sanguíneo conjugado com o critério funcional, que é estar a serviço da República Federativa do Brasil. Nasceu no exterior. Pai ou mãe brasileiro? Não está a serviço da República Federativa do Brasil. Tem duas opções. Registro da repartição competente, já vai ser nato, ou vir para o Brasil em qualquer época, fixar a residência e após exigir a maioridade optar pela nacionalidade brasileira, é a nacionalidade depois de testativo, vai ser nato. Vamos falar hoje do nato aqui, vamos falar dessa questão do brasileiro nato. Essas são as situações de nacionalidade originária, primária, primeira, que dá origem ao brasileiro nato, no artigo 12, sis 1. Olha, na questão, o que, que ele falou? Que é um casal americano, estavam de férias, não é isso? Férias. E nasceu o Brad. Ou seja, nasceu no território brasileiro, solo e o solo, nossa regra. Ambos os pais são estrangeiros. Não estão a serviço do seu país de origem, essa criança é o quê? Nato. Vai ser brasileiro? Nato. Sim. Nato, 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 nato. Brasileiro, nato. Então já descarta a letra A. Não é naturalizado. A letra B. No futuro poderá candidatar -se, se candidatar para o cargo de presidente e vice-presidente da República, sim ou não? Se ele é brasileiro nato, no futuro ele pode ser presidente. Por quê? E aí eu vou trazer para você aqui agora. O parágrafo 3 do artigo 12 traz os cargos privativos de brasileiro nato. Eu costumo conjugar. O artigo 12 é combinado com o artigo 80. Porque o artigo 80, ele traz uma ordem de substituição presidencial. Lembra? Na ausência do presidente tem a substituição que vai substituir o presidente. Então, grava comigo assim. Ó. Com, fala com. Com a ausência do presidente, quem vai substituí-lo? O vice. Com a ausência do presidente e vice, vem o presidente da... Câmara, depois o presidente do Senado, depois o presidente do STF. Essa ordem de substituição presidencial dá pra gente os cargos privativos de brasileiro nato que estão lá no artigo 12, parágrafo 3, que só podem ser ocupados brasileiros natos. Naturalizado não pode. Quais são esses cargos? Presidente da República, vice-presidente da República, presidente da Câmara, presidente do Senado todos os ministros do supremo na substituição do presidente é o presidente supremo mas todos os 11 ministros do STF eles devem ser brasileiros natos todos os 11 tem que ser nato perfeito presidente do congresso nacional é o presidente do senado ele acumula função então posso afirmar que o presidente do congresso nacional é brasileiro nato também essa aqui é a linha de substituição presidencial. Mas esse conto aqui à toa? Não. O conto traz a linha de segurança nacional. Olha, carreira diplomática, oficial das Forças Armadas e ministro de Estado de Defesa. Para ser ministro de Estado tem que ser brasileiro nato? Não. Mas um tem que ser, né, Juliana? Qual é? É o da defesa. Que traz a linha de segurança. Da defesa tem que ser nato. Perfeito? Então, está aqui os cargos privativos brasileiro nato que aparecem lá no artigo 12, parágrafo 3 Show de bola. Show de bola. Tá vendo? É claro que indiretamente a gente vai ver depois. Por exemplo, o presidente do Conselho Nacional de Justiça é o presidente do Supremo. Automaticamente ele vai ser o quê? Também brasileiro nato. Você vai começar a ligar os pontinhos. Você vai começar a criar os gatilhos mentais. E você vai começar a conectar os assuntos. Acabou. Vai puxando os gatilhos. Você consegue acertar a questão. E a gente vai conectando. Lembra que eu falei? Lembra que eu falei? Sexo e tal. Ah, é. As sinapses mentais vão multiplicando. E você vai aprendendo mais. Ah, e saber conectar isso. Isso é muito importante. Porque não basta ter o conhecimento. Você tem que saber passar esse conhecimento. Você tem que saber passar o teu conhecimento para o papel. Passar o teu conhecimento para a banca. Porque você precisa optar acertar a questão. É isso. Aí, na moral na tatuagem, o oh, Gostaram ou não? <laughs> Eu gostei da tatuagem, cara. fiquei apaixonado, mano. Pô, o braço tá doendo aqui ainda. Tá cheio de pomada. Pô, e tá, ó. Vamos ver se vai ficar dessa cor mesmo, né? Ou se vai perder a cor. <laughs> Caraca, nunca tive vontade de ter tatuagem. Do nada. foi uma tatuagem. Pô, fala uma grandona logo. Enfim. Viu aqui? <laughs> Aí, então, nossa resposta qual é? É a letra B, né, pessoal? No futuro ele poderá ser candidato a presidente e vice-presidente por quê? Porque ele é brasileiro nato. Olha a letra C. Ele naturalizado? Não. Olha a letra D. Deve ser considerado brasileiro nato, tá aqui, ó. Mas não poderá ocupar o cargo oficial das Forças Armadas? Claro que pode, se ele é nato, pode, pô. Então viajou. E nas outras ele viajou. Então a resposta é a letra B. De bolo com café. Sim ou não? Beleza, Juliana. Tranquilo ou não? Agora deixa eu fazer uma pergunta aqui pra gente tomar um café. Presta atenção. Responde aí, responde rapidinho pra gente tomar um café. Tá? Juliana, Fábio, Júlio, Natália, bora lá, todo mundo fala aí. Qual a idade do ministro de Estado? Sem colar, gente. Rápido, vai, na cabeça, o que vem na cabeça? Pode falar. Hora de errar aqui. A idade do ministro de Estado. Vai. A idade do ministro de Estado. Fala rapidinho. O que vem na tua cabeça, logo de cara? Vai. Responde aí, vai. O que vem de cara na tua cabeça? Vamos? E aí? A galera não vai responder, não? Quer tomar café não? <laughs> Vou tacar com um o dele aí. E aí? Ao oh, Júlio, não tem idade? Ah, para, gente. Tem sim, pô. <laughs> Beleza, o Júlio respondeu aí, ó. Tem gente procurando, olha só, tá colando, vale colar não, caraca. Ó, se você colar tá se enganando, né? Você se engana. Por que eu fiz essa pergunta, tá, ô Júlio? A galera confunde direto. Ninguém colocou aqui. Mas geralmente a galera pensa o quê? Maior de 35, menor de 70 lá. Né? A galera pensa isso. Mas não, tá? Puxa esse gatilho para você nunca mais esquecer, tá? Para ser ministro de Estado, basta o quê? Ter 21 anos, ser cidadão Amigo do presidente. <laughs> tá vendo? Ah, não. 21 anos, cidadão, amigo do presidente. Por quê? Porque é um cargo de livre nomeação e exoneração do presidente. É um cargo de livre nomeação e exoneração. O presidente escolhe, nomeia, exonera o momento que ele bem entender. Então, basta ter 21 anos, olha aí, ó. cidadão e ser amigo do presidente. É ele que escolhe, nomeia e exonera. Tu veio que troca toda hora de ministro? Então não tem 35, não. A galera confunde 35, porque os ministros do Supremo, dos tribunais superiores lá como um todo, maior de 35. A galera confunde esses ministros. Cena dos próximos capítulos, tá? Pra você engatilhar. Cuidado. Tranquilo? É isso aí, Selma. Show! Show, hein! Pessoal, o ritmo tá bom! Tá tranquilo, tá legal, o ritmo tá legal, tá? Nossa internet está oscilando um pouquinho, peço desculpa, tá? É. E vamos tomar um cafezinho rapidinho 10 minutinhos. Só um 10 minutinhos rápido para voltar, pra gente acabar daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho a gente tá acabando, tem algumas questõezinhas só, a gente vai fechar. E aí eu libero vocês, tranquilo? Beleza? Separei aqui algumas questões, eu acho que não vai até 10, 10 e pouca não, 10 horas, não sei. Acho que vai passar 10 horas, não sei. mas tem pouco aqui. A gente já vai fechar daqui a pouquinho, tá bom? Então 10 minutinhos, toma um cafezinho, relaxa, joga no rosto, daqui a pouco a gente volta. Valeu! Voltando aí, ó. Todo mundo aí? Bora? E aí? Tranquilo, gente? Vamos fechar? Bora? E aí? Todo mundo aí? Voltou? Voltou? Galera? Tá legal? Pessoal, dá um foguinho aí, vai. Avisa aí que o som tá legal. Que tá todo mundo aí. Vai, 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 faz isso. Já me seguiram lá no Instagram? Ó, pega aí um ponto da aula aí, se você gostou. Ah, pega minha tatuagem. <laughs> Parecendo uma criança, né? É, tira um print, me marca lá. Se você tirar um print, marca lá. Tira um print, marca a gente lá. Gratidão. Transborda gratidão, cara. Uma aula dessa é gratuita, pô. Caraca. É uma maneira de você. É, agradecer aí, é, dar um like, é, compartilhar nas redes sociais, sim, chamar um amigo. Pô, transborda essa gratidão, é, transbordar, transbordar a gratidão. Porque é assim, né? Gratidão uns tem, outros não tem. Verdade é essa. Vamos com tudo. Questão número 7. Olha lá. Alice 35 anos, tá vendo? cujos pais de origem é, com é o país de origem, na verdade, França. Resido no Brasil há 15 anos, ininterruptos e sem condenação penal. Já obteve a nacionalidade brasileira. De acordo com a Constituição, quanto à possibilidade de Alice pleitear determinado mandato político, mediante eleição popular, assinale a opção correta. Para aí, vamos olhar, vamos analisar a cabeça da questão. Agora ele está falando de nacionalidade derivada, adquirida. Secundária. Ele está falando do naturalizado. O artigo 12, inciso 2, fala que será naturalizado aqueles originários, né? aqueles preencheros de requisitos da forma da lei. Exigindo aos originários. Originários. pá, essa critinha tá ruim. Exigindo as originários de país língua que quê? Portuguesa. Apenas o que, gente? Um ano de residência ininterrupta. E idoneidade o quê? Moral. Essa é a linha A. A linha B. Serão naturalizados. Naturalizados. Aqueles de qualquer país. Que tenham mais de 15 anos. De residência ininterrupta. Sem condenação, o quê? Penal. Desde que re. Queiram. Viu aqui? Vou repetir para você. Vamos. Vou repetir. Nacionalidade derivada adquirida serão naturalizados aqueles que preencheram os requisitos da forma da lei. A lei vai trazer os requisitos. O cara preencheu? Exigindo os originários de país de língua portuguesa, língua portuguesa, apenas o quê? Um ano de residência ininterrupta e idoneidade moral. Ou seja, Guiné-Bissau, Angola, Cabo Verde. Aqueles originários de país de língua portuguesa, basta o quê? Um ano de residência ininterrupta, unidade moral, que já podem ser brasileiros. Serão natos? Nunca serão. Serão o quê? Naturalizados Essa naturalização é chamada de ordinária Ordinária Agora existe a linha B É chamada de naturalização extraordinária Ou chamada de quinzenária Por conta dos 15 anos Serão naturalizados aqueles originários De qualquer país Tenham mais de 15 anos interruptos De residência Sem condenação penal, olha como mudou Desde que requeiram Requereu naturalização. O que vai acontecer? Puxa esse gatilho aqui agora e deixa registrado atualmente. O cara tá lá em Guiné-Bissau, vê aquele comercial do Copa do Mundo. Sou brasileiro, não desisto nunca. Ah, quero ser brasileiro também. Quero ser brasileiro. Será nato? Nunca será. Ele, ah, não quero desistir nunca. Ele pega a Constituição, como é que eu faço? Ah, preenche os requisitos na forma da lei. Ele pega a lei e preenche requisitos. E pede a naturalização. O Brasil fala assim, não, não vou te dar não. Pode? pode queimou um caraca ele é originário de língua portuguesa ele não eu quero ser brasileiro vou desistir nunca para ele basta o quê? um ano de residência interrupta e de moral ele fica por um ano de residência interrupta e de moral pede a naturalização de novo ao Brasil fala a República Federal do Brasil fala não vou te dar não já foram as duas hipóteses da linha A pode isso sim por quê na naturalização, olha o gatilho. Na naturalização ordinária, a concessão é o quê? Discricionária. A República Federativa do Brasil não está obrigada a conceder. Aí ele, não, eu quero ser brasileiro, não quero desistir nunca. Ele permanece por mais de 15 anos ininterrupto, sem condenação penal, faz o requerimento e pede à República Federativa do Brasil a atualização. A República Federativa do Brasil pode falar, não? Tá vendo? Por quê? Porque na naturalização quinzenária extraordinária, quando ele preenche os requisitos condicionais, gera para ele o que? Um direito subjetivo. Aqui é vinculado. A República Federativa do Brasil está obrigada a conceder a naturalização. Mas essas são as espécies. Ordinária e extraordinária, essas são as maneiras. Olha o que aconteceu. Foi, tira um print aí, rapidinho. Matou? Beleza. Olha a questão. Ela tem 35 anos. Beleza? Ela se naturalizou. Obteve a naturalização. Agora ela quer o quê? Diante de uma eleição popular, ela quer pleitear um cargo de mandato político. Alice é elegível para todos os cargos do Poder Executivo? Da União estado Federal? Todos os cargos do Poder Executivo? Pessoal, o cargo do Poder Executivo: presidente da República, governadores. E prefeito. Ela pode ser governadora e pode ser prefeita, mas pode ser presidente? Não, porque ela é naturalizada. Então não pode. B. Uma vez sucessora do prefeito no curso do mandato, Alice poderá ser eleita prefeita. Poderá ser eleita prefeita do município para um período subsequente, com direito à reeleição. Hum, isso aqui não sei, vai dar indeciso. Asterisco. E rápido, anda, vai. Alice é inelegível para o cargo político. É? Pois apesar de ser naturalizada, reside no Brasil há menos de 20 anos. Não tem nada a ver isso aí. Então, invenção errada aqui. Não tem esse impedimento. D. Considerando sua condição de brasileira naturalizada, Alice é inelegível para os cargos de presidente e vice-presidente da República. Sim ou não? É. Se ela é naturalizada. Ela é inelegível para o cargo de presidente e vice-presidente da República. Perfeito. Então, o princípio parece esse aqui. bota o asterisco. Acorde Letra E. Uma vez eleita deputada, Alice poderá chegar à presidência da Câmara, de deputado? Ou presidência do Senado? Olha só. Caraca. Se é eleita deputada, pode ser presidente do Senado? Pô, isso aí é uma loucura, né? Agora, se é eleita deputada, ela poderá ser presidente da Câmara? Tá? Até poderia, só não pode porque quê? Porque ela é naturalizada. E para ser presidente da Câmara tem que ser o quê? Brasileiro nato, porque nós vimos que é um cargo privativo de brasileiro nato. Então não pode ser a letra E. Então a gente está indeciso entre a letra B e a letra D. Vamos falar sobre a letra B agora? Uma vez sucessora do prefeito no custo do mandato, Alice poderá ser eleita prefeita do município para o período subsequente? Com o direito à reeleição? Bem, eu não sei se você sabe, mas no poder executivo que nós temos, o texto constitucional fala que só pode ter uma reeleição subsequente. O eleito para o chefe do Poder Executivo, o eleito para o Poder Executivo, ele, ele só tem o quê? Uma reeleição subsequente. Ora, se ela é sucessora no curso do mandato, ela sucedeu. Esse período que ela sucedeu já vai contar como se fosse o primeiro mandato dela. Entendeu ou não? E aí, ela pode ser eleita prefeita do, do município, sim ou não? Sim. Vai ser o segundo mandato. Aí ela tem direito à reeleição? Seria o terceiro? Não. É isso, pelo menos, que eu entendi que Por isso não é. Ah, a resposta é a letra B. Poderá ser eleita prefeita do município para um período subsequente? a ah. Com direito à reeleição a esse período? Não. Ela vai ser reeleita, beleza. Tá? Ela sucedeu, vai ser eleita, eleita E não pode ser novamente, porque seria o terceiro mandato consecutivo. E a Constituição só permite o quê? Uma reeleição subsequente. Matou, não? Ah, viu? É, tá vendo? Então, por isso, tá lá no artigo 14, tá? Parágrafo 5 Por isso, a letra B tá errada. Agora, olha a letra D. Considerando a condição de naturalizada, ela é inelegível para os cargos de presidente e vice-presidente da República. Sim ou não? Sim. Se ela é naturalizada, é um cargo privativo de brasileiro nato. Por isso, ela não pode ser presidente nem vice-presidente. Embora tenha idade, né? Tranquilo ou não? Foi ou não? Ah, muito fácil, hein? Bora, bora que tá acabando, hein? Tá fechando, bora. Olha aqui a questão número 8. Essa aqui é literal, Eu até coloquei aqui, mas é bem literal. Envolve para você ver que a Unesp, ela também ela trabalha muito com a questão da literalidade também. Então aqui, a parte dos direitos sociais, dos trabalhadores urbanos e rurais. Os direitos sociais, pessoal, eles se encontram lá no artigo 6 e vai até o artigo 11 da nossa Constituição. Geralmente essa parte trabalha muito a literalidade. Aqui nós vamos encontrar três subdivisões. A apresentação genérica dos direitos sociais, o artigo 7 que é o que mais cai, tá? Dentro dos direitos sociais, o artigo 7 é o que mais cai dentro dos direitos sociais. Porque tem os 34 incisos ali dos trabalhadores, direitos individuais de trabalhadores urbanos e rurais. E o artigo 8º a 11, que fala dos direitos coletivos dos trabalhadores, sindicalização, greve, essas coisas. Bem, Aqui envolve muita literalidade. Então vamos, ao pé da letra, matar a questão. Vamos lá? Olha o que diz aí. É um dos direitos constitucionais de trabalhadores urbanos rurais. É um desses direitos. tá vendo? Relação de emprego está lá no artigo 7. Para você ver que aqui envolve um pouco de literalidade. Foi. Então, olhe lá comigo. Relação de emprego protegida quando despedida arbitrária com ou sem justa causa, nos termos de lei complementar, que preverá a indenização compensatória. Relação de emprego protegida com a despedida arbitrária, com ou sem justa causa, o que, que você acha? Hum, tô em de... aí, aí já deu uma... já deu uma... já coloquei uma puguinha atrás aí da orelha, Fábio. É, gente, você acha que é, com justa causa também tem indenização? Claro que não, né? Então, cuidado. Tá errado. Tudo lá no artigo 7, tá? Então, cuidado. Despedida arbitrária ou sem justa causa. Aqui ele botou com ou sem justa causa. Cuidado. Caraca, que maldade, hein? Vou, botar, vou trocar a cor da caneta pra gente marcar. Olha a letra B. Participação dos lucros ou resultados vinculada. Você tem que estar alerta às, às palavras-chave. Ele brinca com as palavras-chave. Você tem que estar alerta, tá? Participação dos lucros ou vinculada à última remuneração. Não. Ah, Desvinculada à remuneração. Tá errada. Assistência gratuita aos filhos dependentes desde o nascimento até 5 anos de idade e creche para escola. Se ou não? Essa parece certa. Põe asterisco e continue. D. Jornada de 8 horas... Para o trabalho realizado em torno de de revezamento. Salvo negociação coletiva. Olha aí. Jornada de 8 horas para o trabalho interrupto? Não. Jornada de 6 horas. 6 horas. Está tudo no artigo 7o. 6 horas para o turno interrupto. Letra E. Licença gestante. Sem prejuízo do emprego e do salário com duração de 180 dias. É isso? Não. Duração de 120 dias. São Pontos específicos. Aqui você tem que ler o artigo 7. Aqui essa parte trabalha muito a literalidade. Eu coloquei para você ver, enxergar que existem alguns tipos de questões na FUNESP que, é, que são assim. E no primeiro momento, se você está começando a estudar, você precisa passar por essa literalidade, você precisa. Não queira abraçar o um mundo, ver jurisprudência, um monte de coisa, chifre, cabeça, cavalo, não. Vai no passo a passo devagarzinho que você vai pegar, tá? E quando chegar pertinho do teu concurso, você vai arrebentar. Você vai arrebentar, pô. Então bora! Então a resposta ficou qual? Letra C. Salvo engano, é o um inciso. Ah, não sei qual é o inciso. Não. Artigo 7o aí, acho que é inciso 8, 9, sei lá. 5, por aí. Tá bom? Assistência gratuita aos filhos dependentes. Desde o nascimento até 5 anos. Eram 6 anos. Geralmente ele coloca, ele brinca, tira, bota o 6. Eram 6, mudou para 5. Essa cai muito. Letra C. De classificação. Beleza? De classificação. Bora. Questão número 9. Vamos junto. Olha a 9. Assinale a alternativa que, nos termos da Constituição Federal, apresenta apenas crimes inafiançáveis e imprescritíveis. Olha aí. Crimes inafiançáveis e imprescritíveis. Essa é clássica, tá? Essa é clássica. São os famosos crimes do artigo 5º. TTT Serra. -t -t são os crimes do artigo 5º, inciso 42, 43 e 44. Tá? Vamos lá. Tortura, terrorismo, tráfico, crimes hediondos, racismo e ação de grupos armados. Primeiro, todo o TTT cerrava vai ser o quê? INA, fi. Ansável. Então aqui ele não vai te enganar Se ele falar assim A tortura é afiançável Já está errado O terrorismo é afiançável Já está errado O racismo é afiançável Não, todos são inafiançáveis É o TTT Você tem que gravar o que? O rá Grava o rá Rá, rá, rá Rá você vai lembrar de quê? Racismo, inciso 42 Racismo é inafiançável Imprescritível Sujeito apenas de reclusão Racismo começa que letra? Que letra? Letra R Não, letra R. R de quê? Reclusão. Ele troca. Ele coloca racismo é um crime imprescritível e Sujeito a pena de detenção. Não. Ele troca. Não é detenção, é reclusão. Ha. Grave o ha. O ha vai ser o quê? Imprescritível. Só que o R não te dá só o racismo. Ha, ra, ha, ra, racismo, ha, ra, ha, ra, racismo. Ha, ra, ração, ração. A ação, a ação de grupos armados civis e militares contra a ordem constitucional do Estado Democrático, inciso 44. É o famoso golpe militar. ação de grupos armados civis e militares também vai ser o que? Imprescritível. Caraca, Fábio, é, é só isso aí. O RA, então, é o que? Imprescritível. Gravou o RA? Você já mata um monte de questão. Gravou o RA? O RA é o que? Imprescritível. Inafiançável, isso todos são. Foi ou não? Olhou para a questão, errar? Opa, é, imprescritível. Se não for forrar, só pode ser o quê? Insuscetível de graça e anistia. Opa! Insuscetível de graça e anistia. Tortura, terrorismo, tráfico, crimes de são insuscetíveis de graça ou anistia? Respondendo, os mandantes, os executores e aqueles que podendo evitar se omitirem. Quem responde, então, tortura, tráfico, crimes hediondos, terrorismo? Os mandantes, os executores e aqueles que podendo evitar se omitirem. Acabou, é só isso. Fábio, você jura que é só isso? Sim, juro. Só isso. Você jura, Fábio? Juro. a ah, quem juramente, quem juramente injúria. Injúria. Injúria racial. Caraca, que ridículo, né? <laughs> é, a lei agora, o Supremo tinha falado, agora a lei já determinou. Injúria racial quem? Prescritível. Matou. <laughs> e aí, ó. Vai apertando os gatilhos mentais, você vai linkando e acerta a questão. Olha só. Olha só a questão número 9. Como ficou fácil. Assinar a alternativa que no sistema da Constituição Federal apresenta apenas o quê? Crimes inafiançáveis. Imprescritíveis. Imprescritíveis. Ha! Ação de grupos armados, civis e militares, contato Constitucional? Sim. Tortura? Tortura não. Hediondos? Não. Racismo, sim. Terrorismo? Não. Tráfico? Não. Tortura? Não. Tráfico? Não. Só pode ser a letra E. Racismo? Ação de grupos armados, civis e militares, contato Constitucional? Resposta à letra E. De estabilidade. A questão e me chama pro churrasco, acabou. É isso. Viu? Deixa eu beber uma água. Matou? Tira um print aí. Vai. Ai. É isso, pô. Tá vendo? Você mata. Tranquilo, galera? Foi? É. Agora, olha aí, ó. Olha a questão aí do TJ, adaptada. Olha o que diz. Assinado alternativo que apresenta corretamente os órgãos do Poder Judiciário. Bem, quais são os órgãos do Poder Judiciário? Conselho Nacional do Ministério Público, Defensoria, Tribunais, Juízes Militares, Ministério Público e Tribunal de Contas do Estado. Pô, essa aí é muito fácil, né, Fábio? Essa é muito fácil, pô. Poxa, isso aí é tiro de letra, é? O artigo 92 vai trazer os órgãos do Poder Judiciário, pessoal. Ali vamos encontrar a estrutura. Essa estrutura tem que estar na tua mente, tá? Vou montar aqui pra você, ó. No topo, o Supremo Tribunal Federal. Abaixo, os Tribunais Superiores. Superior Tribunal de Justiça, tá? Tribunal Superior do Trabalho. Tribunal Superior Eleitoral. Superior Tribunal Militar. São os órgãos de terceiro grau, são os tribunais superiores. O órgão máximo é o Supremo. Abaixo, vamos encontrar os órgãos de segundo grau, os tribunais de justiça, os tribunais regionais federais, os tribunais de do trabalho, os tribunais regionais eleitorais, auditorias militares foram criadas. E lá embaixo, os órgãos de primeiro grau, juízes de direito, juízes federais, juízes do trabalho. Juízes eleitorais e juízes militares. Esses são os órgãos do Poder Judiciário. Aqui do lado, nós temos, eu coloco do lado de fora, o Conselho Nacional de Justiça, que também é órgão do Poder Judiciário, Ai, ah, que foi introduzido pela emenda número 45 de 2004. É órgão do Poder Judiciário, mas é um órgão administrativo. Embora seja órgão do Poder Judiciário. Ele não tem função jurisdicional. Ele nunca julga. Nunca julga. Ele não tem função jurisdicional. Isso cai muito em prova. Cai direto em prova. Ele nunca julga. Ele é um órgão disciplinar, funcional, fiscalizatório, financeiro. Está lá no artigo 103b da nossa Constituição. É por isso que eu deixei ele sendo lá de fora um pouquinho. Tá? Por quê? Porque ele não tem jurisdição. Faz parte do Poder Judiciário, mas não tem jurisdição. É um órgão de fiscalização. Repare, que essa estrutura, isso aqui tem que gravar, porque através dessa estrutura aqui eu te dou vários links mentais, vários macetinhos para você matar várias coisinhas. Eu tiro dessa estrutura. Eu começo a conectar a tua mente para você entender o que está aqui. A primeira, essa questão, ela fala da estrutura, dos órgãos do Poder Judiciário que estão no artigo 92. Esses são os órgãos do Poder Judiciário. Perfeito? Estão lá no artigo 92. E aí, só para você lembrar. O Supremo é o guardião da Constituição Federal, é o órgão de cúpula do Poder Judiciário, o guardião da Constituição Federal. O STJ é o guardião da Lei Federal. Quando a gente for estudar competência, existem alguns gatilhos para você matar uma questão do STF e STJ em relação à competência. E a gente vai encaminhando ali e vai apertando esses gatilhos, tá? Porque esse é o guardião da Constituição, esse é o guardião da Lei Federal. É diferente, perfeito? Quem guarda a Constituição Federal é o Supremo. Mas quem faz o controle das Constituições Estaduais é o TJ. Entendeu? O TJ é o guardião das Constituições Estaduais. Cada Estado tem um TJ, tem um Tribunal de Justiça. Ah, e quem faz esse controle em face da Constituição Estadual é o Tribunal de Justiça. Quem faz o controle da Constituição Federal é o STF. Repare que. Esses órgãos do Poder Judiciário, o Supremo, os Tribunais Superiores e até mesmo o CNJ, eles têm sede aonde? Na Capital Federal. Sede na Capital Federal. É muito tranquilo de você entender isso. Por quê? Porque só tem um Supremo, só tem um STJ, só tem um TST, um TSE, um STM, um CNJ. Então eles colocaram onde? Na Capital Federal, em Brasília. está no Artigo 92. Agora o TJ, um em cada estado. TRF várias regiões e por aí vai os outros. Então o STF, os tribunais superiores e o CNJ têm sede na capital federal. Mas repare, apenas o Supremo e os tribunais superiores terão jurisdição nacional. O Supremo Tribunal Federal e os tribunais superiores têm jurisdição nacional. O CNJ não tem jurisdição, por isso ele nunca julga. A galera tem medo do Poder Judiciário, mas é muito fácil. A gente vai brincando com o Poder Judiciário. E ele brinca com isso e cai, Fábio. Cai essas coisas em prova, cai, pô. Quer ver? O CNJ é campeão em prova. Cai direto em prova. Eu sempre brinco. Tá, com o número de membros do CNJ, por exemplo. O que, que eu falei? O CNJ nunca julga. Ele não tem função jurisdicional. Outro dia, tinha um professor aqui. Que ele tava saindo com a... Não tô saindo aí com a novinha, não sei o que e tal. Hum... Aí... <laughs> Pô, fulano viu ela com outra aí, hein. Não, viu não. Não vou julgar. Eu não vi. Mas fulano viu. Não, mas eu não vi. Isso dá briga. Dá briga ou não dá? Você fala pro seu amigo? Pra tua amiga? Juliana, você fala? E aí, fala, fala pro teu, teu amigo aí, parceiro. Pô, cara. Tua mulher com outra, hein. Tu fala, dá mó medo. O cara... Dá até briga às vezes, né? É, eu já falei uma vez. O cara falou, não valeu, obrigado, Fábio, mas eu vou continuar. Então tá bom, tudo certo. E a unidade continuou. Cada um com as suas escolhas, tá tranquilo. Enfim, o cara falou, não, não julgo, não vou julgar, não vou julgar, não vi. Qual foi a conclusão que a gente chegou? Que corno nunca julga. Corno nunca julga. <laughs> É isso aí. Se você for lá no artigo 103b da Constituição, isso cai muito, tá? Pra você humorizar é complicado. CNJ. Julga? Não. Nunca julga. Não tem função jurisdicional. É um algo disciplinar, funcional, administrativo, fiscalizatório do Poder Judiciário. Ele não tem função jurisdicional. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15. 15 letras. 15 conselheiros. Vou botar 15 membros. 15 membros. É o número de membros. Mandato. Cara, essa caneta tá. Mandato. Dois anos. Admitido que uma Recondução. Serão nomeados Nomeação Pelo presidente da república Após o que? Sabatinada Do senado federal Por maioria o que? Absoluta Então os membros do CNJ São 15 letras 15 conselheiros Tira os 15 membros dessa frase a gente Tira, memoriza rapidinho E a galera fica louca e cai, eu te mostro as questões que caem. Mas você consegue memorizar rápido. Tem algumas questões de competência que, tipo, um gatilho e pá, você mata rápido. Você tem que ser especialista em acertar a questão. Não complicar o conteúdo, pô. Você não vai ser especialista, eu não estou aqui para ser especialista em condicional, não sei o quê. Não, pô. Você só quer acertar a questão e me chamar o churrasco. É isso. Então, 15 letras, 15 membros, mandato é de dois anos, admitida uma recondução. Serão nomeados pelo presidente da República após ser batistado no Senado, por maioria é o quê? Absoluta. Tira o um print. Vai. Tá vendo? Então, nossa resposta 10 é o quê? Letra. Letra. C. Tribunais de juízes e militares. São órgãos do Poder Judiciário. Viu? É, fácil demais. Repare só, esse cara quando ele faz concurso, quando ele quer entrar no Poder Judiciário, ele faz concurso como regra geral. A entrada no Poder Judiciário é através de quê? De provas, é concurso público de provas e títulos. Provas e títulos. Com a participação da BEM em todas as fases. Exigindo-se dele, bacharel em Direito, no mínimo o quê? Três anos de atividade jurídica. Então, para ser do Poder Judiciário para ser magistrado, ele tem que fazer concurso público de provas e títulos, com a participação do OBE em todas as fases, exigindo-se dele o quê? No mínimo três anos de atividade jurídica. Fez o concurso, ele vai entrando. Ali, ele entra como juiz substituto e vai né, buscando o seu espaço. Perfeito? Vai ter que fazer concurso como regra geral. Existe um cara que entra pelo quinto constitucional. Vou falar isso, que será nos próximos capítulos. Existe um cara que entra direto no Supremo, sim ou não? Ele é escolhido, ele vira ministro do STF. Estou só te dando aqui, ó, só as deixas. Por quê? Porque o, o indivíduo, quando ele entra, ele faz parte do Poder Judiciário, como membro do Poder Judiciário, ele tem algumas garantias. O magistrado, ele tem algumas garantias. E essa é a questão número 11. Olha o que diz a questão do avô número 11. Os juízes gozam, entre outras, da seguinte garantia constitucional. O juiz é estabilidade, ele tem aposentadoria especial, não-movibilidade, moralidade auxílio -moradia. e auxílio-moradia. e que ele tem auxílio-moradia, hein, Fábio? E aí, pessoal? Bem, preste atenção. Eu costumo brincar e falar que o juiz é INVE. Invisível. Inv. O artigo 95 ele vai trazer as garantias de magistrado. O magistrado tem a garantia da inamovibilidade. Inamovibilidade, vitalicidade e irredutibilidade do subsídio. Repare que são essas três garantias aqui, artigo 95. Garantias de independência, inamovibilidade, vitalicidade e irreducibilidade. Ou seja, o magistrado não é está estável. Você vai fazer o concurso, se você fizer um concurso para a área do Poder Judiciário, você vai, vai fazer parte do, quê? do serviço administrativo, você vai ser servidor. Você tem estabilidade. O magistrado não, ele tem o que? Ele tem vitaliciedade. Ou seja, uma vez vitalício... Ele só poderá perder o cargo por decisão judicial transitada e julgada. Ele tem a vitaliciedade. Ele tem a chamada irredutibilidade do subsídio. Vamos falar então? Vamos começar pela irredutibilidade. O magistrado ele tem a irredutibilidade de subsídio, não pode mexer. Mas é uma irredutibilidade nominal e não real. Está sujeita à inflação e tal. Mas ele tem a irredutibilidade do subsídio. É uma garantia dele, grave. O maestrado, ele não é estável, ele tem a garantia da vitaliciedade. Então já corta aqui a letra A. A vitaliciedade no primeiro grau, quando ele faz concurso, será o quê? Após dois anos de exercício. Ou seja, ele entrou através de concurso, de provas e títulos, como eu passo falando em todas as fases, entrou como juiz substituto. Ele só vai ter a vitaliciedade como se fosse um estágio probatório. Ele só vai ter a vitaliciedade que é após dois anos. Nesses dois anos, enquanto ele ainda não tem a vitalicidade, ele poderá perder o cargo por decisão administrativa, perfeito? Então ele só adquire a vitaliciedade no primeiro grau após dois anos de efetivo exercício. Nos tribunais. Posse. Tomou posse, vitalício. Tomou posse no quinto constitucional, vitalício. Tomou posse no Supremo, vitalício. Então, nos tribunais, a vitaliciedade é cansada na posse. Grave isso. Puxa esse gatilho aí. Beleza? Bota aí pra você ver. Puxa esse gatilho. No primeiro grau, tá? Após dois anos de festivo exercício. Nos tribunais, posse. Posse. Agora, ele é inamovível, sim ou não? Sim. Ele tem a garantia da inamovibilidade, ou seja, ele não poderá ser ali é, transferido, movido a qualquer preço. Ah, manda esse cara para lá. É assim que funciona? Não. Ele tem a garantia da inamovibilidade. Ou seja, ele não pode. Somente o quê? Por interesse público. Somente por interesse público. Ele tem essa garantia da inamovibilidade. Olha que interessante, hein? É. Garantia da inamovibilidade. Repare que nós tivemos um, uma alteração em 2019. Se você pegar, olhando para a inamovibilidade, tá? O magistrado ele não pode ser, ser removido a qualquer preço. A remoção dele só vai acontecer por maioria absoluta tá? e por interesse público e garantido ampla defesa. Repare só, vou abrir para você ver aqui. Tá? Para você olhar. O inciso, o artigo 93, lá no inciso 8, salvo engano, no inciso 7, vai falar o seguinte. Vai falar, o ato de remoção de disponibilidade do magistrado só se dará por interesse público. E mediante decisão do voto à maioria absoluta, do respectivo tribunal ou do Conselho Nacional de Justiça. Tá? O ato de remoção, olha o que ele bota lá, o ato de remoção e disponibilidade, o ato de remoção e disponibilidade. Isso aqui antes de 2019 era assim, ó o ato de remoção, disponibilidade e aposentadoria do magistrado. Você dará por interesse público e mediante decisão da maioria absoluta do tribunal ou do conselho nacional de justiça eu brincava falava o seguinte reda reda daqui reda eu sou carioca beleza a minha cabeça é do nordeste minha mãe é paraíba o pai é paraíba <laughs> a minha cabeça é de lá mas eu sou eu nasci aqui sou carioca quando eu era pequeno estavam me falava assim a reda daqui, garota, A reda daqui, a reda daqui. Já escutou isso? A reda daqui, a reda daqui, a reda. Sai, né? Então, pois é. Isso aqui era o reda. Reda daqui, reda daqui, mas. Reda, reda, reda. Só que mudou. Porque eles tiraram o A. Red. Virou head Que a aposentadoria não está mais. O ato de remoção e disponibilidade só acontecerá por maioria absoluta. Do Tribunal ou do Conselho Nacional de Justiça assegurado o quê? Ampla defesa. Bem, se ele está falando aqui das garantias, quais são as garantias que o juiz goza aqui? Só pode ser a letra C, de classificação, inamovibilidade. Matou aí! Galera, fala comigo, tranquilo aí, beleza? Sim ou não? Matou aí? Tá vendo matou olha que legal tranquilo e aí que, que você tá achando tranquilo conseguiu matar <laughs> assim é você viu que a banca ela vai trazer alguns pontos você precisa saber o conteúdo passar pelo conteúdo e o que eu falei se você faz uma boa base de direito constitucional as outras matérias ficam bem melhores, bem mais tranquilas de, de você pegar. É o momento de você fazer essa base. É o momento de você focar. Tá? É um concurso que você se você realmente se dedicar um pouquinho vai matar a mole esse concurso. Passa fácil. Eu vou estar com você, juntinho. E, e o estudo é esse. O direcionamento é esse. Tá? e você vai ver que é fácil então para de falar pô não não sei não sei o quê não começa a criar mecanismos não de afastar a matéria de você mas de aproximar ah, de alegria e tal de sentir prazer porque a gente precisa ter prazer tem que ter tesão você já percebeu que com tesão você faz coisas que você não faria né se não tivesse com tesão eu não é <laughs> eu não é pois é então você tem que ter tesão para estudar, tem que ter essa alegria, esse tesão, esse desejo, caso contrário, vai ficar uma coisa chata. E aí a tua mente ela não consegue conectar e não consegue memorizar muitas vezes e, e engatilhar o conteúdo. Por quê? Porque você está fazendo esse conteúdo. Então joga pra tua mente, não, isso aqui é bom e tal, vou, vou estudar, vou aprender, vou sim, pá, não sei o que, transformar isso em algo legal. E é assim que você vai reconectando a tua mente ressignificando o conteúdo, que é um conteúdo chato às vezes, denso, um conteúdo legal. É o que a gente faz aqui no Poder Judiciário, por exemplo, todo mundo tem medo. Mas quando a gente ressignifica, pô, o conteúdo entra fácil, você consegue acertar as questões. O legal é quando você começa a acertar as questões. Caraca, caraca! Questões que parecem difíceis pra caramba se tornam fácil. E você acerta. Bem, eu tinha separado aqui essas questões e falei esse ponto com vocês. Tá? Vou estar à disposição para tirar qualquer tipo de dúvida, manda mensagem. Tirou o print já? Já postou lá, me marcou? Olha lá, hein. Tô de olho em vocês, hein. Vamos transbordar a gratidão, galera. Dá o like aí, vamos transbordar a gratidão. Vamos com tudo. Vamos transbordar, caraca. É assim que a gente prospera. Beleza? Ó, foi um prazer estar com vocês aqui. Tamo juntinho. Eu costumo dizer o seguinte, tudo até depois da posse. Então se precisar de algo, Valeu. Júlio, Fábio, Juliana, Selma, valeu Natália, obrigado. Valeu, gente. Tchau, tchau. Valeu, hein? Ó, fica com Deus, pessoal. E se liga aí nas próximas aulas, tá? Só começando hoje. Tá só iniciando aí o aquecimento para esse concurso. Aí de vocês. Outro dia eu fui em São Paulo aí, hein? quando eu for aí, eu vou falar com vocês. Tamo junto, hein? Juntos até depois da posse. Valeu, valeu, galera. Valeu, Júlio. Fica com Deus, pessoal. Valeu, hein.